Nosso convidado de hoje é um artista versátil e apaixonado. Ele é ator, psicólogo, escritor e roteirista. Sua jornada profissional o levou a brilhar na TV, teatro e no cinema, ao mesmo tempo que desempenha atividades na área da psicologia. Ele também recebeu duas indicações para premiações por sua atuação como Orlando na novela Amor Perfeito. Além disso, é envolvido em iniciativas sociais. Direcionadas a mulheres vítimas de violência e crianças com transtorno do espectro autista. Com vocês, Diogo Almeida. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People. Um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nosso convidado de hoje é Diogo Almeida. Tudo bom, meu querido? Tudo bem. Prazer estar aqui com você. Prazer enorme obrigado você estar tá aqui. Obrigada, gente, por você ter vindo. Tudo bom, Alex? Tudo bom, boa noite, boa noite Diogo. Boa noite. Seja Alex. muito bem-vindo. Obrigado, filho. obrigado. Querido, é, fui te stalkear, né? No bom sentido. <laughs> e aí me deparei com, uma, com a, um artista multifacetado. Você é ator, você é roteirista, você é escritor, você é modelo, você Psicó é psicólogo, Sim. isso tudo. <laughs> como é que nasce, como é que se constrói? Um ator, um artista como você. Queria falar um pouquinho das suas origens. Pois é. Eu, eu venho, eu nasci aqui, no Rio, né? Carioca. Carioca, da Zona Oeste. Uhum. Sempre quis ser ator. Sempre. Então, sempre. Uhum. Desde que eu me entendo por gente, eu sempre dizia pra minha mãe, né? Eu quero ser ator. Inspirado quero... em quê? Inspirado no que eu buscava, no que eu é, pesquisava no que eu assisti às vezes na escola. Eu, desde os quatro anos de idade, eu falo isso pra minha mãe, que eu queria é ser, ser ator. É. E aí teve uma professora, que se chama Gilciane, a gente até se fala pelo, pelo Instagram até hoje. E ela, Gilciane, é. E ela chegou pra minha mãe e falou, Vilma, coloca o Diogo num curso de teatro, porque ele só fala nisso na escola. E a minha mãe assim fez. Uhum. Só que eu só entrei no, no meu primeiro curso com 11 anos de idade. Então, fiz o meu primeiro curso. Um curso de, de um mês. Aqueles cursos que a gente Sim. faz livre. De férias, né? É, Oficinas de férias. É tem muito isso. Que coisa interessante, isso. né? É, tipo, é, o menino de, de uma, pequenininho já quer. O que você quer? Jogador de futebol, quero a bola. Pois é. E, e eu, você, o teatro. Pois é, Alex. Eu venho de uma família que o futebol é muito presente. né É mesmo? É. Uhum. Meu irmão é jogador de futebol. Eu tenho um primo que também joga futebol atualmente. Então, assim, é, eu venho de uma família do esporte. Uhum. Né? E eu... Nasci, cresci com esse desejo de trabalhar como ator, de fazer teatro, de fazer TV. Eu vi as crianças na TV e eu queria estar tá lá. Tipo assim, eu quero estar tá ali. Eu quero estar tá ali. Uhum. Eu não queria estar tá só no sofá assistindo. Uhum. Então, aos quero 11 estar anos. dentro daquela caixinha. Exato, dentro daquela caixinha ali <laughs> que me faz rir, uhum. que me faz sonhar, que me faz Chorar, É, me emocionar. Né? me emocionar. Exatamente. E que me inspira, me inspirava. Uhum. É, então, aos 11 anos eu fiz meu primeiro curso, depois eu entrei num curso. Que, era lá, que que existia no Teatro de Arena de Campo Grande uhum. um, um curso um teatro que foi fundado pela Regina Pierini que foi a minha professora que me acompanhou durante alguns anos é saudosa a Regina Pierini uhum. então eu estudei com ela um tempo depois de de um tempo com ela ela me disse Diogo você não quer continuar aqui no teatro comigo me acompanhando me ajudando porque vão vir outras crianças para fazer curso e ela escrevia e a gente montava as peças dela. Das apresentações. Exatamente. Do curso. Né? Do curso. Uhum. Só que chegou uma fase em que a gente já estava fazendo o projeto escola. Uhum. Então a gente apresentava, a gente ainda era criança, mas a gente apresentava para as crianças das escolas. Que legal. Então as crianças iam até o teatro para poder assistir a gente. Então eu fiquei por um tempo com a Regina. É, sem precisar pagar, porque ela depois de um tempo falou, não, você, você me ajuda e você não precisa pagar e fica uhum. aqui comigo. Bebendo aprendendo na fonte exatamente Então foi uhum. um momento assim, muito muito importante para mim. Do, na tua adolescência, na né? Na adolescência, eu tava aí com eu, 13 anos, 14 anos, e aí um determinado momento o, a Fundição o Progresso, o Nós do Morro, um, o nós, nós do Cinema, Sim. eles foram fazer teste com as crianças de lá do teatro. Do Teatro Arena de do Campo. Do Teatro Grande. de Arena de, de Campo uhum. Grande, exatamente. E foram fazer teste, e aí eu passei no teste. Que era para participar da preparação para o filme Cidade de Deus. Cidade hum. de Deus foi. Aquele um primeiro Cidade, o Cidade, de, Deus. Primeiro Cidade o de Primeiro Cidade de Deus. E você era criancinha, ali. Tinha 13, 14 anos. É, é porque, 14, 14, porque a gente olha pra ele e Que Que lançou 14 que lançou no máximo. É. Né? Lançou muita gente. A Kátia, que fazia a preparação do. Do elenco. É, e tinha o um Guti Fraga, eu estudei com o Guti Fraga. E aí eu passei, aí passei a sair de lá da Zona Oeste, e foi a minha primeira vez assim, a primeira vez que eu peguei ônibus, assim, sozinho, porque minha mãe não ia poder me levar, uhum. era, acho que uhum. eu tinha que estar tá lá quase todos os dias para preparação. Então, fui orientado pelos meus pais para pegar o ônibus e tal. Certinho, não gar... falar com ninguém. É, é, aquela coisa. <laughs> não aceitar nada de ninguém. <laughs> exatamente. Não aceita bala. <laughs> e eu lembro, eu lembro disso aqui. Isso está muito presente aqui, porque eu tenho isso, de fazer o caminho de volta. Uhum. Eu viu falando isso? Mas é sempre bom de não esquecer é, de onde é, vi, não esquecer a nossa. E nas nossas Exato. raízes. Exatamente. Então, eu faço sempre esse caminho de volta. Que bom. De onde eu vim? Como foi para chegar aqui? O ninho eu... dele chega a é, mas é, é. Eu fico realmente. É, então, quando, quando é, eu chego lá no, na fundição, Progresso para a Preparação, né? eu conheço o Guti Fraga, que me acompanhou durante todo esse processo de, de preparação para de preparação, preparação filme. dos atores. É, eu tive contato ali com muitas coisas que eu não tinha. eu Não, e não, não era fui... cinema, era uma era nova cinema. linguagem, é. que é totalmente Exato. diferente. Exato. E eu nunca tinha, nunca tinha colocado a mão numa arma, nunca tinha feito muitas coisas que eu tive que fazer lá. Na preparação. Exatamente. Porque assim, eu não. E eu também não vivia a realidade daquele filme, uhum. né? É, que era bem diferente. Era também. bem diferente da minha realidade. É, passou um tempo de preparação, eu não fiz o filme. O Guti veio conversar comigo falou: Diogo, é, você não vai fazer o filme, uhum. mas não é para você desistir. Você não vai, vai para esse filme, Exatamente. né? Tipo assim, você não vai para essa batalha, mas a guerra continua. Exato, e, e serviu de muito aprendizado claro. para mim esse tempo com eles. É, e aí depois de um tempo eu aí eu terminei o meu segundo grau né porque eu ainda ainda tava no uhum. segundo grau ele falou ah, se você puder você faz um curso de formação se puder estudar na cal oficial né uma oficial, coisa oficial exato uhum. se você puder estudar na cal né que é né que era, a escola de que, é escola né? escola que de virou, acabou virando faculdade exato exatamente. exatamente e foi o que eu fiz uhum. poder pagar a cal eu não, não podia, podia. <laughs> Mas isso eu é um não detalhe. Podia. Fora é. a distância, né? <laughs> Fora a distância. É, Laranjeira. Né? Exato, exato. Então eu saía, eu, eu fui, eu conversei com, com os meus pais, minha mãe sempre. Apoiando. Muito, é, me dando muito apoio, assim. A fã número um. A fã número um, uhum. querendo que acontecesse. Qual o nomezinho e, dela? Vilma Vilma, Vilma. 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 Que tá fazendo faculdade agora, minha mãe. Que lindo. De nutrição. Ah, que né? que Olha lindo. que massa. É, eu falo com o maior orgulho, porque. Ah, bacana, é, pra, não, é, 60, é, pra é pra ter orgulho mesmo. 66 anos, né? Fazendo faculdade. É, então, minha mãe minha mãe me apoiou muito. E eu conversei com o meu pai. Fiz uma reunião com ele. assim, meu Pai Diogo, mas é caro. Nós né, não podemos, né? É, né? É muito caro. E aí eu combinei com ele. Falei, ó, você paga o primeiro semestre e no próximo semestre eu vou estar trabalhando. Ô, me vira. Eu vou ter bolsa. Eu vou fazer qualquer eu vou coisa. Um hum, eu vou dar um e jeito. E foi isso. Aí, no outro semestre... Eu realmente estava trabalhando, fui trabalhar numa loja para ter dinheiro para pagar a casa. Uhum. E aí eu fiquei um pouco tempo nessa loja. E aí o dinheiro não dava para pagar tudo, claro. né? Meu pai me ajudava com uma parte. Aí depois eu entrei em agência, comecei a fazer trabalhos como modelo. modelo. Exato. Uhum. Aí comecei a fazer trabalhos como modelo, fazia eventos também, recepcionava em alguns eventos. Não eram todos que eu fazia, mas tinha alguns específicos uhum. que eu fazia questão de estar e era muito prazeroso para mim, também eram alguns, eu fazia alguns contatos ali. Com certeza e me ajudou bastante para apagar uhum. a cal, a cal, né? O foco era a cal. A, a, o foco Todo era a cal. Todo o resto era meio para chegar exato, a finalizar exato. a cal. Exato, E eu tava ali realizando um sonho que era estudar onde eu desejei estudar uhum. e estava podendo realizar. Então, é, também tiver, tiveram alguns amigos que, que no caminho, né, falaram: poxa jogo, por que, que você? vai... Eu fiquei alguns meses na loja, nessa loja, e ele: por que você vai ficar na loja você pode Trabalhar de uma outra maneira e, e, e ser muito mais bem remunerado, né? Foi por o isso. toque do modelo, Exatamente. Né? Porque assim, você além de tudo é lindo, né? Ah, obrigado. Não, estou falando sério, não tô fazendo Sim. nenhum elogio, é uma constatação, eu digo obrigado. que são fatos. A gente elogia quando eu tenho que tirar... Alguma coisa que não é verdade. Sim, sim. Então, além de tudo, você é um cara muito bonito. Obrigado. Mas é mesmo. Obrigado. Então, claro, alguém sacou isso. É. Que, tipo assim, você pode é, fazer aqui. trabalhos muito bons como modelo sim. e ganhar um dinheiro exato, melhor. Exato, exato. Uhum. E aí eu lembro que quando eu tava pra me formar, né? E tinha aquele, aquela grana da, da formatura, né? Que tinha que pagar. É. E aí, eu lembro que eu não tinha. E como são as coisas, né? Eu... eu eu, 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 vivo, eu digo que eu vivo projetando. E eu projetava mesmo antes de, de saber que estava projetando. Você é aquele cara que constrói a realidade é, que vai se materializar. Uhum. É. E aí eu lembro que eu não tinha um dinheiro para pagar a minha formatura. E eu, nossa, eu desejei tanto aquela formatura que entrou um trabalho. Que era mídia impressa, assim. Pode falar marca? Não. Claro, pode. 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 Era pro Guaraná Antártica. Uhum. Olha. E aí, mídia impressa, eu ia estar nos lugares, banner, sabe? Com a minha imagem, tomando Guaraná. Que legal. E era exatamente o valor que eu precisava. Exato. Exato. Eu peguei o dinheiro e paguei minha formatura. Uhum. Então, assim, é o te tempo uhum. todo a vida me mostrando que é o esse caminho. o caminho. E, te ajudando, e é por ali. Né? É, é isso, Diogo. Uhum. É isso mesmo. Vai por sabe? aí. Sabe, vai por aí. Não, desiste, Não desista. Não Vai por aí. Exato. Não desista. E, e eu, eu sinto isso, essa, essa constatação de que é esse o caminho, é como isso como que fosse você um deveria. É chamado, né? É. A coisa é. do teu talento é abrindo a estrada. É. Né? É um talento essencial, verdadeiro. É, você foi criado para isso, Sim. literal, né? Exato. A que se destina. Exatamente. E aí as coisas vão se Bom vão acontecendo. acontecendo. O caminho acontecendo. vai sendo feito, né? É, e sempre. Com verdade, sabe? Uhum. É, sempre plantando ali Semeando. <laughs> de uma maneira genuína, assim, uhum. é, sem, sem calcular tanto. Mas se entregando inteiro. É, é, é. Sempre como se fosse Também... o melhor papel da sua Exato. vida a cada momento. Exato. Quando eu falo sem, sem calcular tanto, não é deixar a vida levar, não é isso. Uhum. Mas é sem ficar criando muitas coisas para conseguir aquilo. É, é ser. Entendi? Por si só, Entendi, genuinamente. Né? Genuinamente. Assim, era o seu exercício do seu talento. É. é o gift que o universo te deu, que você constatou com quatro anos de idade. Pois é. Né? E a partir dali era investir naquilo que as coisas iam se abrindo. Exato. exato. Uhum. E aí eu é, me formei. Na cal Me formei na Cal. Foi um momento muito feliz para mim. Foi em 2006. Uhum. Eu entrei em Acau em 2002, mas no meio do caminho eu precisei trancar, voltar, aquela coisa da vida. E aí, em 2006, eu me formei. Aí me formei com a peça Sete Gatinhos, fiquei em cartaz lá em, lá na, lá em Botafogo. Uhum. E quando foi em 2007, eu fiz o meu primeiro teste pra Globo, uhum. pra uma novela das nove, que se chamava Duas Caras. Duas, Duas Caras. Era é, do, do Agnaldo, Silvio, Agnaldo do Silva e do Wolf Maia. Exatamente. Isso. E passei. E aí mais uma vez a vida me mostrando. Era exatamente isso que você deveria o caminho, ter feito. Cada vez as portas se abrindo mais. É, porque foi meu primeiro teste depois uhum. de, de formado. E eu lembrava, aí eu nunca deixei de lembrar do Diogo saindo lá de Campo Grande, uhum. pegando o ônibus, pegando o trem. O trem. Pegava trem até a Central até do a Brasil. Central, é, Campo Grande até depois a Central. Depois pegava o 422 para Laranjeiras. Então uhum. eu acordava 15 para as 5 da manhã para conseguir estar na sala de aula às 8, 8. Isso mesmo. Então, é, eu nunca deixei de lembrar desse Diogo. Minha mãe acordava cedo, fazia aquele café... Reforçadinho. Café, é, o café com leite e uhum, tal, ali, Exatamente, sempre ali. Vai com Deus. Né? É, é, sempre ali muito disponível, né? E querendo somar de alguma maneira. E aí teve até uma época, durante dois semestres eu vendi sanduíche natural na Cal. Uhum. E era é, bom? Era ótimo. <laughs> Quando eu parei de vender, <laughs> as pessoas... Por que você não vende mais? Ah, viajante? agora, por por gente. Por... Tô... É cansativo. <laughs> por Demora fazer. Por favor, fazer. gente. Eu é... venho de longe Exato, trazer um Exatamente. é bom que é ele como amigo. A gente sabe <laughs> que pode fazer um sanduíche. É. Morrer de fome na casa dele, a gente Ninguém corre. morre. <laughs> hum. E minha mãe preparava pra que mim. Legal. Esse, é, ela preparava. Então, de manhã, eu, eu ajudava em algo, de alguma maneira, mas ela fazia. Uhum. E, e eu levava. E eu lembro dela me perguntando, Diogo... Você não vai ficar com vergonha, não, de, de, de vender? É, né? vai ah, imagina, não vai ficar constrangido? É. Imagina! Que bonitinho! E eu levava, deixava lá uma malinha com os com, com um sanduíches, uma maleta com os um sanduíches, e os meus amigos iam pegando, iam uhum. deixando lá o dinheiro, pegava, anotava quem não podia pagar no dia, uhum. depois já acertava. Então eu fiquei uns dois semestres vendendo sanduíche natural e aquele dinheiro não era para pagar a mensalidade, era para o meu dia, o, o dia é muito longo. Transporte, a tua própria alimentação, sabe, de alguma maneira. Ali. Era transporte, alimentação, é. um lanchinho. Uhum. É, e dali eu ia pra um, pra um teste, ou ia o fazer mais algum trabalho. O é a sua mãe já dando sinais da nutrição ali. É verdade. E o sanduíche é dela verdade. devia ser sanduíche é natural. É verdade. Natural, Sim. Saudável. Hoje ela, tá aí na ela já faculdade. devia dando aí, ó, os sinais dela mesmo. também, olha aí. Era mesmo. Ela fazia com o maior cuidado, assim, com... era, era frango, era e as pessoas gostavam muito, muito. Um pão bem uhum. fresquinho é. de qualidade muito foi, foi, foi muito importante para mim então eu usava esse dinheiro para poder ir para os testes para poder ir pra trabalhar no meu dia a dia uhum. exato e aí fiquei um tempo depois as pessoas ficavam cobrando né o, o, o sanduíche eu falei ai ah, gente agora eu não não vou mais fazer no seu eu... aniversário, eu trago um para você. Ah! <laughs> é. Em vez de trazer bolo, eu trago o fuzil da E eu falava, gente, é bom. É, uhum. Não reclama, não, porque é bom eu não estar tá vendendo. Exatamente. Né? Se você, é meu, amigo, que... é. Se você né? é meu amigo, você tá sabendo que, graças a Deus, é. eu não precisando vender. É verdade. Uhum. é verdade. Então, aí teve essa fase, né? E depois, quando, quando eu me formei, como eu já disse, eu fiz essa novela, que foi. foi Duas dois Caras. Duas Caras. Que e... foi em 2015. 2007. 2007, 2007 isso. 2007. Mesmo. Isso, né? Mesmo. E eu fiquei extremamente feliz. A realização de um sonho pra mim, fazer Entrar uma novela no das nove. Globo, né? Trabalhar com, com quem eu cresci admirando. Vendo, né? Assistindo ali, vendo na TV. E poder me espelhar em profissionais que eu via na TV, não sabia como era, né? Como era pessoalmente. Exatamente. E ali eu tive a oportunidade de conhecer o Paulo Goulart. Aí você falou, esse é. é de verdade. De ser amigo do né? Paulo Goulart. Que era é. um privilégio, né? Não? É. Porque Paulo Goulart era aquele é. que, se você tivesse do lado dele, vendo ele respirar, você já estava aprendendo. É isso. Paulo é Goulart isso. É, é um monstro sagrado é. da dramaturgia. É. Generosidade em pessoa, um amor. Estar do lado dele. Espiritualizado demais. Muito, hum. muito. É uma pessoa que eu me espelho muito uhum. na na conduta dele dentro de um uhum. set. De filmagem. De tudo, a né? forma como ele trata as tratava as pessoas, uhum. é o, o, a palavra dele. Sempre tinha uma palavra para dar para as pessoas. É verdade. Sabe? E aquela palavra ficava como ele. Em alguns momentos conversou comigo e ficou. Uhum. E é isso que eu falo que é amor, as É atemporal, falam, né? É atemporal. É atemporal. É, e eu falo sobre amor perfeito quando uhum. tô falando Sim. Eu falo que amor perfeito é isso. É. é esse poder que a gente tem de plantar ali uma eternidade no outro, né? Exato. Ele está vivo. Ele está mim. Né? Exatamente. Exato. E no livro eu também falo. depois eu vou falar ah, do sim, livro. Sim, no livro sim. Eu também falo um pouquinho sobre você isso. A gente está falando também acho. A gente pode eternizar as pessoas. Teve uma vez que o Ferreira Goulart falou uma coisa linda, da. que ele perdeu um filho e aí ele passava na praia fazendo o mesmo trajeto que o filho fazia. Sim. E aí teve uma hora que ele olhou ali o mar e falou assim: meu filho gostava tanto de passar por aqui, então nesse exato momento eu vou parar e vou deixar ele ver essa paisagem Nossa, por mim é isso Até ficar é mas é, é isso. isso né os nossos afetos idos queridos Sim. vem um mundo através da gente é verdade. a gente traz eles né? é verdade é verdade tá e a gente é tem tem esse poder e aí é de eternizar né exatamente e transformar outras gerações exatamente isso é inspirar isso é inspirar mesmo não estando mais aqui ele é, é uma inspiração é verdade verdade eu tenho na minha memória assim é, por exemplo, eu fui uma vez para o Canadá que me proporcionaram essa viagem. Uhum. Foi muito planejada a viagem, uhum. muito desejada. E, e, e toda vez que eu penso no Canadá, eu lembro de um exato momento no Canadá, que aquilo está eternizado. Uhum. E quando eu vou e faço outras viagens, eu tenho isso em mim, essa sensação que eu tive no Canadá. E quando eu estou com outras pessoas, eu busco fazer exatamente aquilo. Para que as pessoas também consigam, tão bem, consigam essa eternizar imagem. aquele momento. Entendi. Se bem que isso é muito pessoal, né? Porque tem gente que não se permite criar é. esses momentos atemporais. É. Porque, assim, a gente tem que viver aquele momento. Viver aquele momento. Porque hoje a gente vai viajar com, com amigos, o pessoal fica tirando ah, foto, filmando, é... hum. e você não está vivenciando. É, mas o convite é justamente esse: Exatamente. é sair daqui. Ah. E viver Eu, quando viver, eu saio com amigos, agora. eu falo, gente, por favor, é. nós estamos aqui é. agora. Pode ser um, um, um momento único Exato. que a gente vai lembrar é. eternamente. É. Como é sentir essa neve genuinamente bater isso. aqui? né Como é ver ela quando ela está ela tá iniciando? Te, Como te é o, inspirar, inspirar o que ela faz? Ah. Sabe, é isso, é você enxergar. É você é enxergar quase de verdade. Ver a molécula da água naquele formato do Frozen. É, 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 lindo. é lindo. É um cristal. É lindo. Né? É, é trazer isso para nossa é. vivência. Eu fiz uma viagem é, pro, pro Chile uhum. e aí eu fui, fui no Vale Nevado. Uhum. Aí esquiei no Vale Nevado. E teve uma hora que eu caí. Caí não, me joguei. Porque uhum. eu tava com medo da, da velocidade. Sim, sim. E eu me joguei. E aí eu me joguei, eu tava. Não façam isso. É. <laughs> Mas foi, foi. Um impulso. foi, foi. É, eu, eu me joguei e eu. Para evitar, talvez, um acidente é. maior uhum. e mais foi, grave. Foi. E eu fiquei com medo mesmo da velocidade. Sim, sim. Porque eu não, não fui criado esquiando, né? Então, assim. Eu tava ali fazendo uma coisa que eu não, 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 tenho, não, não. Tinha, tenho tanto não domínio. Não tinha domínio, é. domínio, exatamente. E aí, quando eu caí, eu olhei aquela vista, tudo branco. Gente, eu parei e fiquei. E ficou caído ali. Fiquei, falei, gente, o que, que é isso aqui? Que momento? Então, eu tenho isso, de, de, de guardar esses momentos. Parar e contemplar, viver, parar, de contemplar, como agora, uhum. nesse momento super importante que eu tô vivendo. Eu estava filmando quase todos os dias de segunda a sábado, só tendo o domingo, e estando nesse lugar de protagonismo uhum. né um lugar muito desejado muito sonhado Com muito certeza. trabalhado e suado e... e tinham vários momentos no estúdio na externa que eu parava e realizava aquele momento eu falava, olha isso é daqui isso. a 50 é. anos eu quero é lembrar isso. disso é. com esse é meu primeiro trabalho é. Como é. protagonista Porque é muita gente. É muita é. gente, é muita coisa acontecendo. É uma você... indústria. É. Produtividade. Exatamente. Mas graças a Deus eu tinha isso, assim. Eu tenho isso de parar e falar, gente. E agradecer, vale agradecer. né? E agradecer. É. É a oração que a gente faz é a oração, é. durante todo o dia, né? Exato. Uhum. Sentimento de gratidão. Então eu fiz a, a novela Duas Caras, que foi muito importante para mim. Depois é, depois não fiz mais nenhuma novela uhum. na Globo. Aí fui pra Record, fiz novela na Record, é, fiz filme, o Neville de Almeida. Eu conheci o Neville de Almeida em 2002, quando eu entrei na Cal. Uhum. E ele não tava filmando, ele não tava fazendo filme, ele tava. Tinha um tempo que ele não fazia. E ele falou assim pra mim: Diogo, quando eu voltar a filmar, eu vou te convidar para fazer chamar. um filme. Aí eu, obrigado, Neville. Anos se passaram. Você já falou assim, ah, ele foi educado, é, foi. Passaram muitos anos. Passaram <laughs> muitos anos. Olha, 2002, é mas Tem gente que tem palavra. É engraçado é isso. isso. Tem gente que tem palavra. Quando foi em 2014, 2013, por aí. É, o Neville é, Mais já tava de uma década com, tava depois. com esse filme, A Frente Fria que a Chuva Atrás. E aí é, tiveram alguns amigos que foram fazer teste e tal. E aí, teve um amigo que foi, que eu, inclusive, eu falei para ele fazer o teste, uhum. porque o Neville não tinha falado nada comigo. Ele falou: Diogo, o Neville perguntou por você. É... Eu falei: Ué, Neville tem meu Telefonado, telefone, é? é e é, tal. Eu falo, aí ele falou: Pois é. E aí algumas pessoas fizeram o um teste. Aí um dia eu cheguei em casa e tinha uma mensagem de uma produtora, uhum. da produtora do filme. E aí ela mandou uma mensagem falando que o Neville me queria no filme. Só que o filme foi feito. É, o filme que ele tava fazendo era um filme que, que tinha um elenco já pensado, né? E eram mais jovens que eu, uhum. eram adolescentes, né? Que era o elenco principal. Mas o Neville falou que me queria no filme. De qualquer maneira. O diretor me falou isso. Uhum. Neville falou que te quer no filme. Eu falei nossa e aí eu fui para uma leitura. E a gente fez uma leitura. Só que a minha personagem no filme, que era, era uma participação, uhum. mas ele me queria. Óbvio. É, tinha era uma fala que tinha. E aí o Neville foi durante a, durante a leitura, escreveu. Anota aí. Começou a falar. E eu anotando. Anotou? Anotei. Aí era eu e o, o outro ator que trabalhou comigo. Nil Marcondes, lembrei. Tá. Era Neil Marcondes. você e o Nil Marcondes. Isso, eu e o Nil Marcondes. E aí a gente, nós, a gente, nós estávamos sentados assim à mesa. E aí o Neville pedindo, falando. Anota, eu anotando, anotei, anotei. Então ele criou toda a cena. Ele pediu pra, pra anotar. Você. Exatamente. Pra que eu estivesse no filme de uma maneira é, mais, mais consistente, mais presente. Entendi. Pra marcar você. Pra ali. marcar. Uhum. E ele fez questão de que meu nome estivesse lá e, e dar nome à personagem e no lançamento e tudo. Assim, dar um destaque. É, o... Na verdade, ele tava ali buscando cumpri com um, um, uma, promessa uma promessa que ele, que ele fez Exato. eu acho isso lindo gente Exato. que tem palavra que tem palavra. E não precisa nem escrever é. tá dentro né é verdade uhum. é verdade. e aí fiz o filme do Neville que foi uma experiência, foi meu primeiro filme nunca tinha feito é... aí depois fiz outros trabalhos teatro. tirou no a frustração de não ter feito Cidade de Deus é, é exatamente <laughs> acabou o trauma é, ali né? é. e aí fiz o filme, foi, foi ótimo Aí fiz, fiz uma série que também que se, chamava, que se chama Brasil Imperial, uhum. é, lá pela CES de Gran Rio, que eles me convidaram para fazer um homem escravizado, uhum. e eu nunca tinha feito. Então, é, não é um lugar que eu desejo estar com frequência. Deve ser muito desconfortável. É. é. Não é um lugar que eu desejo uhum. estar, Sem mas dúvida. foi importante estar nesse lugar. Como é o Diogo, o ator, uhum. nesse lugar? Ter essa experiência, para mim foi muito importante entrar em contato com a minha ancestralidade, que sabe, é, toda a pesquisa O um sofrimento que, é. que traz, né, que Saber vem ali Tá quase no que... um inconsciente coletivo é, né? é tá e tá é mesmo, isso. né? E para mim foi muito emocionante estar ali. Eu fazia um líder do quilombo. Uhum. É o primeiro era o Manuel, o primeiro homem escravizado a ter o seu próprio quilombo. Uhum. E é aprender e vivenciar aquilo e né? vivenciar porque a arte traz isso pra gente, né? né, é verdade. E está ali que tinha tem uma cena em que ele que ele vai eles vão colocar ele na forca, né, lá pra... e aí eu lembro que a gente foi, a gente foi filmar num, num domingo no centro da cidade ali na no ali qual é o nome dali é, perto da Cinelândia, tem a carioca Carioca carioca. Aquela, carioca, carioca, tem aquela igreja. a igreja, Eu meio lá em uhum. cima, isso mesmo. Santo Antônio, mosteiro. Isso, mosteiro, mosteiro de, de Santo, Santo Antônio. Antônio. E aí quando eu olhei para baixo, subi, eu passei pelas aquelas pessoas, homens e mulheres uhum. ali dando, dando vida a mulheres e homens escravizados, que eu cheguei lá em cima, eu olhei para baixo, era tudo tão real me bateu uma emoção que eu, que eu não podia deixar transbordar uhum. porque não cabia para mim não personagem. cabia no personagem não cabia no Manuel é não cabia cabia em você é, ele podia Diogo. morrer mas ele ia morrer com dignidade com dignidade é. cabeça erguida então eu lembro que eu não deixei transbordar mas foi uma sensação muito diferente de tudo que eu já senti meu corpo tremia e arrepiava e latejava e era, era uma, uma sensação muito muito diferente, então eu acredito, né? Que eu estava Aí ali. a gente ressuscita e é é. Jung e a gente diz que o tal do inconsciente coletivo Exato, é real. Jung, é real. Essa energia ela acompanha ela acompanha a, a humanidade, ela acompanha nos a seus gente. nichos, nas suas é, ancestralidades. Exato. Mesmo. Acompanha Exato. É e a gente como como artista, a gente de alguma forma a gente dá abertura para que tudo isso sim, esteja sim, com a gente é e a gente possa dar, disso, dar, vida dar vida genuinamente isso, a isso exatamente né? e, então tive essa experiência desse do, do, do Brasil Imperial que foi bem bacana forte foi foi bem forte e aí depois me chamaram para fazer um filme argentino na verdade eu fiz teste é, tudo eu tô, não estou falando muito na ordem não, mas é um uhum. né, é filme argentino e eu fui fazer teste para o filme argentino só que antes de fazer o teste eu fui assistir um tipo um mês antes eu fui assistir um filme no cinema aqui na Barra fui sozinho uhum. porque eu, eu pratico isso né de eu ir sozinho eu eu você gosta E eu adoro segunda-feira é. é é isso quem gosta de cinema sozinha segunda-feira? É segunda-feira. É, é é segunda não nunca. É. Você eu, vi, vi, tanto, vive eu gosto ah, tanto. aquilo com Eu gosto tanto daquela divide. tela. É tão ritualizado é. entrar ali naquele escuro. Que eu, eu quando vou, adoro o cinema sozinho. Eu Aquele vou segunda-feira. É isso. É isso. É. E aí eu fui, fui ao cinema assistir o filme do Dova, Dor e Glória. Dor e Glória. Aí assisti o filme, fiquei encantado com o filme com Antônio Bandeiras. E tinha o Léo Esbaraglia, que fazia. Que, que dá vida a um homem que ele se apaixonou é, anos atrás. E, e aí eu assisti o filme e fiquei muito. Fiquei encantado assim, com o filme, achei bonita a história e tal. E aí o Léo, o trabalho do Léo. Saí do filme, saí do cinema pensando sobre a história, pensando Quase sobre. Quase engravidado é, aquela atmosfera. Pois é. Uhum. Com, essa, com essa história aqui na minha cabeça eu nunca, nunca tinha nunca fiz, um, nunca fiz nenhum trabalho em que eu tivesse uma relação afetiva, uhum. nada disso. E aí eu saí pensando, pensando sobre o filme, nesse amor. Sim, você que tá a gente tô, a verdade do amor, da é, emoção. É, da claro. emoção, e porque eu cresci e vendo o quê? Vendo filmes e novelas uhum. em que o amor que que era mostrado ali. Era o um amor Exatamente. entre um homem e uma mulher. Só. Exatamente. Né? E eu fiquei pensando muito sobre esse amor. Era o arquétipo era ali. Era... É. Né? É. E eu saí do cinema pensando muito sobre aquela história. Daquele amor que durou tantos anos. E que eles se reencontraram. É lindo. e lindo. E a chama ainda estava acesa. Eu falei, olha que bonito. Aí corta, para. É a coisa do amor essencial. Independente de qualquer coisa. Independente né? de qualquer coisa. Que... Transcende, Transcende, né? exatamente. E aí... Corta para... Corta para... O convite. Uma sema... É, um convite para fazer um teste para um filme argentino. Aí eu falei uma assim. semana depois? Se não depois for... duas semanas, é, tá, por aí. Tá, tá. É, Mas tava aí. muito recente. Tava muito recente. O filme ainda tava viveu. aqui, é. E aí eu fui fazer um... fiz o teste, aí fiz uma... gravei um vídeo em casa, depois fiz outro teste. E aí depois passei, fui passando. Ok, me convidaram para a leitura, Diogo. Você passou? Só que eu não sabia quem era. O que que você não você sabia ia nada, né? Não sabia. Eu sa sabia o que eu ia fazer, mais ou menos. É... Mas não sabia a fundo. Eu recebi o texto, eu criei. Meu, meu primeiro teste eu fiz em casa, na minha sala, uhum. e mandei para eles. Então eu criei toda uma ambiance uhum. da sala ali, e tal, e fiz, mandei, eles gostaram. Depois fiz outro teste, enfim, segui até chegar na leitura. Na leitura mesmo. E aí marcaram a leitura num casarão lá em Santa Teresa. e eu fui, cheguei, aí o Tuca Andrada o tava, Andrada. Tuca Andrada, Querido. era eu e ele, sou eu e ele no filme, assim, os brasileiros, né, que fizeram, e aí, daqui a pouco, entra o Léo Esbaraglia o cara que você tinha visto <laughs> é. no filme Exatamente. do Manufa. Exatamente. Aí você olhou e falou assim, isso é <laughs> um sinal. Não, não tinha outra explicação. É. Você eu... estava no lugar certo com as pessoas certas. Exatamente. E foi engravidado daquilo, daquilo. 15 dias é. antes. Eu falei, meu Deus. Eu não, não falei pra ele. Não Sim, lógico, eu não falei, eu não falei, fiquei na minha, claro. mas um profissional. Você <laughs> se manteve profissional. Exato. Mas aqui <laughs> eu tava assim, pra ó. dar uma tietada, é. tipo assim, o que você que tá fazendo aqui, se materializando Exato, aqui. É. Cara, 15 dias atrás. <laughs> pois é, uhum. pois é. E ele muito querido, gostei muito de conhecê-lo, a gente tem... troca mensagem, a gente se fala. Eu nunca falei isso para ele. É... Aconteceram algumas coisas lá, lá em Buenos Aires, eu cheguei a perguntar a ele como tava... E, e, enfim, a gente não se fala com frequência, mas a gente mas tem um contato um, tem, do tem outro. É o carinho, um carinho. É, um um carinho. De e foi a primeira vez que eu estive nesse lugar de, de viver uma relação afetiva uhum. ali no cinema, né? É, com Tuca, Tuca também foi um parceirão, encontrei com ele essa semana num evento. E a gente se abraçou e falamos sobre o filme, porque o filme rodou, tá rodando. Uhum. Rodando. já passou em de vários... 2021. O, filme o filme lançou em 2000 e... Eu acho que é isso. A gente tá em 2023? Nós temos aí o Coração. Ele tá em algum Ali. lugar? Ali. Aqui. Leonardo. Aqui, Aqui sou eu e ele. É. Exatamente. É. Exatamente. Gente, é Coração. É. Lindo. Eu adorei o nome. É. Uma película dele. 2021, é. né? Que lançou. 2021. Mas vocês é. devem ter ele gravado tá dois anos mil... antes. É, a gente gravou em 2019, eu é, acho. É, três. Acho porque cinema você pandemia. grava... E a gente terminou pegou... de filmar, começou a pandemia. Foi Literal. isso. Literal. É. Foi isso. Uhum. Muito bacana. E, e eu tinha uma, uma... Eu tinha uma preocupação. E por... tá em algum streaming? Estava. Agora eu não sei te dizer. Vamos procurar. Procura. Não vamos se incomoda. Procurar, vamos gente. procurar. Mas com o nome a gente consegue. Com o nome a gente chega lá. Mas rodou. Rodou já. Já participou de, de alguns festivais. Uhum. E eu não consegui ir e nenhum, assim, fora do, do Brasil, né? Eu gostaria, gostaria, uhum. mas não consegui. Mas eu fiquei feliz porque eu, tinha, eu tinha uma preocupação, até tava conversando isso com o Tuca essa semana, semana passada. É, tinha uma preocupação, que eu não sabia como ia aparecer. A gente ficou nu, né? Tinha Sim, todo o tratamento era. que, é é, como como que ia ser dado em cima da Vai aparecer. <laughs> Será que vai ficar vulgar? Uhum. Porque eu tenho essa preocupação. Sim, Além entendi. de artista, eu também sou psicólogo. Entendi. Né? entendi. E, e, eu tenho um, um, um cuidado em relação a isso, como eu, como eu vou me, me expor, mesmo estando dando vida a uma personagem. Sim, entendi. Não queria que levasse para um lugar... É. Pejorativo. Pejorativo. O punho, o... Né? É, é assim, você queria que fosse respeitoso Respeito, de e fato. E uma coisa amorosa mesmo, é. afetuosa, é e não é. uma coisa sexual. Uhum. Exato. Exatamente. O isso. punho do amor, é. que é, é aquilo que foi despertado por você quando você estava ali assistindo aquele filme. É exatamente Dor e Glória Dor e Glória do é, Dova uhum. é. isso isso e quando eu assisti eu fiquei muito feliz porque eu, eu o tratamento que é, foi dado aí de eu vi poesia eu vi exatamente. sabe eu vi um lugar que bacana, ali né? é diferente eu fiquei feliz com o resultado que bacana e aí é, aí depois veio a pandemia né? e aí Deve deu a aquele pandemia, tipo assim parou tudo é, parou tudo tudo né tudo uhum. eu, eu eu não parei tudo porque eu estava atendendo uhum. é. né você, eu... aí você estava na sua outra profissão na outra profissão então eu e comecei... que foi aumentou né porque é. durante a pandemia muito. as pessoas realmente é. precisaram mesmo e aí eu tive que fazer o quê? o atendimento online, online. Uhum. só que eu mantive um paciente em tratamento é, em tratamento isso, é presencial, presencial que tem a ver com o livro tá é... Eu, eu faço, eu já vim, eu venho fazendo trabalho com criança dentro do espectro do autismo desde o início da faculdade. Uhum. Então eu entrei, eu entrei na faculdade e no meu primeiro semestre, primeiro, acho que foi o primeiro semestre, eu fui buscar um estágio não obrigatório, uhum. que não era aqui, movimento aquilo. Precoce, Mas então vamos voltar um precoce, pouquinho para o pessoal não, né? A gente está ali paralelo à sua vida de ator, que era o seu grande sonho. E aonde surge a psicologia. Então vamos começar por aí, que vamos. aí a gente chega é, em vamos. tudo aí. Eu passei alguns anos da minha vida, né? Desde criança, desde os quatro. Desde os é. quatro, é, pensando só no ator. Uhum. Ator, ator, é isso que eu quero, é isso que eu quero ser, é com isso que eu vou trabalhar. E, e graças a Deus foi com isso que eu comecei a trabalhar. E, e, e ganhar o seu dinheirinho. E ganhar meu dinheiro, isso. Só que chegou um determinado momento em que eu me sentia muito vulnerável. Uhum. porque é. ah, eu ia poder viajar ou ia poder ter tal coisa se eu tivesse contratado e por, por blocos, e por de, blocos tempo, de tempo de tempo em tempo eu tenho isso é. É. exatamente é. e isso começou a gerar um, gerar um desconforto grande aqui em mim né e aí da crise de ansiedade Com a gente, né, a gente uhum. vai para muitos medo, lugares medo né, do futuro é. que virá como é. será é isso é isso eu até tive, eu nunca falei isso, eu até tive é, uma questão autoimune, assim. Uhum. É. De eu ir e a psicóloga falou, Diogo, é, Diogo, isso é emocional. E Que eu tive que tratar, claro. e que eu fiquei muito preocupado, porque eu falei, gente, no que, que vai Sentiu dar Senti Sentiu mais isso? vulnerável, tipo no assim, que que olha só a minha vulnerabilidade externando é, é, nesse processo. É isso. E aí eu resolvi fazer... Uh, a faculdade de psicologia, porque é uma faculdade que eu me identifico muito. É, no início eu pensei em cinema. Uhum. Mas eu queria algo que fosse diferente do que Você eu já também pra ser uma alternativa é. à carreira de ator é, que, complementasse que complementasse a mesma. Que a mesma. É, é, que somasse uma para outra, isso e. mesmo isso massa, é. porque cinema, porque é. as pessoas às vezes não associam ah, Você já tá aqui, vamos seguir para é. cinema, vamos é. fazer alguma coisa. É. Mas, é. mas é, querendo a psicologia não é querendo mesmo, ou não né? é muito isso. Você pode complementar ali é. muito. Exatamente. E aí fui para psicologia. Aí quando eu tava no segundo semestre de psicologia, eu já tava fazendo esse estágio. E por que o espectro autista então, te fascinou? É. Porque quando eu fui fazer o estágio, eu não sabia com quem eu ia trabalhar no uhum. estágio. Era numa escola. Tá. Aqui na Barra. E... Veio a oportunidade, eu cheguei, você é, queria. Quando eu cheguei, eu lembro que algumas pessoas falaram, Diogo, você é louco. É. Você vai todos os dias pra lá ficar de tal hora tal hora. Sem remuneração, você vai ter só uma ajuda de custo. Era uma ajuda de custo Sim. pra pagar uhum. passagem. Falei, vou. Também tinha... tinha também eu, eu tava, na época eu tava num, num relacionamento e eu também tinha um apoio assim, tipo, vai. Vai sim, vai sim, apoiando, não. deixa de te dando não. Força, oh, sabe? Não deixa de não. E eu queria ir. E esse apoio também validou, foi fundamental, foi fundamental sabe? Vai. E eu falei, eu vou. E fui. E aí cheguei lá numa escola municipal, uhum. imagina, muitas crianças, e eu ia trabalhar com uma única criança uhum. dentro de uma sala de aula. Você era quase como o. Que dá é. o nome de. É o... Ai, como é que é, meu Deus? É... Também fugiu o nome Auxílio, agora. Auxílio, não. É... É o... Não é o ledor. Pera aí. É o acompanhante aí, terapêutico. É o acompanhante é terapêutico, é o terapêutico, terapêutico, mas terapêutico, mas tem um nome. Tem um nome. É... Gente. Mediador. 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 É o mediador. Isso mesmo. Mediação. Isso mesmo. Uhum. mesmo. Para facilitar o entrosamento, o entrosamento é. a, inclusão a inclusão daquela, daquela criança, criança dentro mesmo. da sala de aula. Tanto com a parte de aprendizagem quanto no social. É. Exatamente. E aí entrei na escola. É, eu tinha isso, eu tinha que estar lá todos os dias. Mas aí, como são as coisas, né? Quando a gente tá pro bem, as coisas vão fluindo. Exatamente. Porque assim, eu já era ator, eu tinha uhum. às vezes outros compromissos. E, e eu já estava criando ali uma rede, um sistema dentro da escola em que eu conseguia conversar, conseguia mudar ali às vezes um horário, porque eu não ia poder estar tá naquele horário. Então as coisas foram caminhando e eu consegui estar uhum. tá presente. Só que quando eu vi aquele menino. Quantos anos ele tinha? De hoje? Ele tinha três ou quatro anos tá. de idade. Uhum. Quando eu vi, Educação até porque infantil, né? é, porque até né, o diagnóstico vem a partir dos dois, né? É, é Exatamente. Né? E aí é, ele tinha essa idade, mais ou menos três, quatro anos, e eu comecei a ver aquele menino ali na sala de aula e muitas coisas. Eu mesmo sem ter ainda o entendimento do espectro ou conhecimento, o conhecimento, né? Porque eu estava no início da faculdade e não tinha estudado sobre o assunto. Sim. sim. É, eu falei: gente não, isso não é bom. Isso. Ah, porque ele dá crise, ele fica, ele vai pro refeitório e entra em crise. eu comecei a analisar o todo, vindo de fora. Os estímulos, é, os gatilhos. Tudo, os gatilhos, tudo. Eu falei, por que, que ele vai para o refeitório e dá crise? Toda vez que vai pro refeitório, poxa, claro. O tempo dele é outro, eles querem que ele fique tanto, tanto tempo no refeitório, ele não pode ficar esse tempo no refeitório. Ainda mais no tumulto. É, mano. ele comeu, é, o Os som, barulhos, o barulho, o criança querendo pegar. Exatamente. Né? Muita coisa, então é ele comer, isso com o tempo, né? É ele comer e sair do refeitório, ele não tem que ficar, Entendi. sabe? Então, como, como eu aproveito esse tempo dele, o tempo que as outras crianças vão, tá vão lá. estar lá e isso você aprende na prática não é na verdade observando, observando eu observando, falei como eu fazer. posso poxa Fantástico. tem instrumento aqui uhum. tem pianinho tem isso tem isso aqui poxa eu posso levar ele para sala você... e esse tempo que ele estaria lá esperando as outras crianças terminar de comer uhum. ele tá aqui ó, aprendendo a tocar o piano que foi o primeiro primeiro instrumento assim que eu coloquei ele para para aprender e eles adoram a tocar. música né? pois é mas não tinha ele não tinha ele não sabia então Sim. era pegar e... O dedinho, ah, dedinho. ver que aqui produz som, é. né? Até ele sentir prazer. Em ouvir aquele som, exatamente. É. Então eu comecei a conversar com a, com a direção, com a coordenação. E aí, quando eu ia para a sala, era eu e ele sozinho, aí o que, que eu fazia? Deixava a porta aberta. Porque imagina, né? Tem horas que ele vai sair. Não, bom. e também é uma responsabilidade estar ali dentro de uma sala fechada com uma criança. Uhum. Então, eu ficava atento a isso. Falei, não, pode deixar a porta aberta. Às vezes vinha alguém que... Quer, quer que feche? Eu falei, não, deixa aberta. Deixa aberta. Pra todo mundo ver aqui o que a gente tá fazendo. Então, era Transparência, ali, transparência. É. Então, foi um processo. Aí daí, eu quis conhecer o lugar onde ele fazia terapia. Uhum. Quis conhecer os pais, a avó que acompanhava uhum. muito ele. Eu sentia necessidade de mais, de saber mais, de saber dele. mais dele, porque aquilo ia contribuir muito para o meu sei. trabalho com ele lá dentro. E foi isso que eu fiz. Então, nesse movimento de ir nos lugares, né, foi foi passando tempo, né, eu ali com ele fazendo o trabalho. E aí eu conheci um espaço, espaço Sol Azul aqui uhum. na aqui na Barra, é, da Cláudia, da Kate, um espaço que elas fazem um trabalho muito muito especial Legal. com as crianças uhum. dentro do espectro. Então, fui conhecê-las. E elas acharam barato eu, eu procurá-las para poder falar sobre a criança. o seu interesse, né? A é. sua questão de querer trazer é. informação. É. E aí a gente fez amizade. Aí, dessa amizade, eu comecei a fazer alguns cursos. Com elas. Não. quem elas indicaram, indicaram. também. Uhum. E outras pessoas indicavam também. E a gente foi trocando, e daqui a um tempo elas já estavam me indicando. Crianças dentro pra você do espectro um para fazer acompanhamento, uhum. exato. E aí com os cursos que eu comecei a fazer, eu também podia fazer esse acompanhamento em outros lugares, sim, não sim. necessariamente é, só Mas esse só estágio escola, não obrigatório. Outras escolas você podia fazer, em outras escolas, outras você podia fazer particularmente. É. Uhum. E aí comecei e aí, eu, aí depois eu, eu atendi também um, um menino que já era adolescente, então fazia o trabalho com ele na, na escola uhum. e com ele, com esse menino já era adolescente foi onde eu falei eu pensei sobre a terapia do cotidiano uhum. porque eu falei cara eu trabalho com ele aqui na escola mas ele vai para casa e quando ele volta no outro dia Começa o que ele aprendeu de aqui novo, zero. já foi já foi né? é como secar gelo né é eu falava cara é em casa eu tenho que ir para casa eu tenho que fazer parte do sistema familiar dele da vida você quis que viver da vida aquilo é né? ele eu eu tem que fazer parte do sistema familiar e aí, foi onde surgiu a terapia do cotidiano. E Legal. eu comecei no início fazendo o trabalho na escola e em casa. Depois, depois de um tempo, eu deixei de trabalhar na escola. Uhum. Uhum. E passei a fazer só em casa. E tirando alguns dias durante o mês para ir à escola. para ver como estava o é que inava. Conversar uhum. com os professores. Com o mediador de lá. Com o mediador pra de lá. Alinhar. É. Todo mundo alinhado Exatamente. A Perfeito. psicoeducação total. É, psicoeducação. Isso. E aí. É, comecei a fazer esse trabalho e aí comecei a trabalhar também com um, um outro menino uhum. é, daqui da Barra é, que ele a família é africana uhum. né, eles são de Luanda ah, que legal é, e comecei a fazer esse trabalho com ele da terapia do cotidiano também estou é, falando dele porque ele me inspirou para o livro que eu escrevi sim que né? a gente vai mostrar assim. aqui a pouquinho <laughs> É exato. muito, é muita coisa. <laughs> ele me inspirou <laughs> para o livro. Uhum. E, e aí comecei a desenvolver esse trabalho com ele. Veio a pandemia. Pum. Né? E aí eu tinha feito o filme, filme tá, eu... ficou em stand-by uhum. lá. É, uhum. exato. Aí eu comecei a fazer os atendimentos online. Ele você manteve até ele, ele foi você o que manteve? Tá. E aí claro. eu pensei, você claro. ia até ele. É, eu pensei, eu falei, gente, a gente não pode ter contato as pessoas. Eu não posso atender presencial no consultório. Uhum. Eu não posso atender um monte de criança uhum. porque eu vou me colocar em risco e colocar essas crianças em risco. E aí eu fiz os pais dele estavam preocupados assim em relação como Deve seria, porque não ia ter nada, fono. Não, ia, não ia dar ter um apagão nada. no sistema é, de acompanhamento ter dele. nada e aí, algumas tentativas de alguns profissionais de fazer um, de fazer um atendimento online com uma não, criança dentro não. do espectro do autismo, gente. Não. Não tem como. Não tem como. Você falou exatamente. Não tem como. E aí eu falei, gente, isso. Dá pra falar com os pais. Dá pra não falar com os com pais. Paciente. Não dá. Não. Como eu vi, escolas. Sim. Querendo manter a, o, o aluno hum. dentro do espectro e querendo dar aula, gente. Não, não funciona não e aí é, a gente fez uma amizade muito grande é, eu com a família de, desse paciente desse adolescente não esse não esse, esse era, uma, é uma, criança, era tá, uma, criança uma criança que eu conheci de... ele com cinco Isso. anos de idade tá. esse adolescente era um outro paciente uhum. e aí eu combinei com os pais da gente manter o atendimento dele e que eu só ia atender ele foi um acordo nosso. Entendi. E que não ele também pegar não, iria, pessoa, não, né? não, não iria... Não iria continuar com os outros. Pra gente garantir a proteção. E a evolução dele. Garantir a proteção e a evolução uhum. dele, a a a evolução a evolução dele evolução nesse período dele, de, de, pandemia. de pandemia. E ele evoluiu a passos largos. Que legal. Foi muito, muito, muito... Muito importante esse tempo com ele. Sabe? Muito. É... Eita. Não, a gente, eu tô vendo você se emocionar, tô me lembrando. É, eu adoro, Theia. Enquanto eu atendi, eu adorava. Porque, assim, eu nunca vi. É um amor. É, é um amor tão verdadeiro Sim. quando ele se abre e é tão bonito ver a clareza com que eles veem o mundo uhum. e a inocência e aquela coisa que você fala uma coisa e ele ouve literal. E ele yeah. fala, não, mas você aquele dia falou isso. Aí é. você tem que parar e falar assim, meu Deus, eu tinha que ter explicado, sim, porque sim. ele não tem essa, é. essa coisa tem, da não metáfora. Não a metáfora. Né? Né? E aquilo foi me dando assim, um ensinamento, vários ensinamentos de vida. Eu me lembro que uma vez eu ensinei um, o Vitor. É, eu peguei aqueles bonequinhos do teatro, que eu tenho vários, Aham, aqueles de madeirinha. Uhum. E aí ele chegou para mim um dia e falou, Bia, eu quero aprender a beijar. Ele tinha 12 anos. Falei, mas por que, Vitor? Porque tem uma menina lá na minha escola que meus amigos são que gosta de mim. Então eu uhum. tenho que beijar ela na boca. Olha E eu não sei fazer isso. Você me ensina? Porque eles falam assim, uhum. objetivamente. Sim, sim. Aí eu falei: olha, Vitor, vamos fazer o seguinte: vamos pegar os bonequinhos aqui. E aí comecei. Aí você vira um pouquinho a cabeça, tá, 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 com muito carinho, tá, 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 tá aí ele foi indo, foi indo eu falei, agora faz com os bonequinhos aí eu falei, você depois levemente né, bota, ele falou, mas eu quero beijar de língua <laughs> aí eu falei, por que de língua Vita? Porque meus amigos disseram que tem que ser, Sim. aí eu falei, então você deixa, primeiro você é, repousa sobre os lábios depois você põe ligeiramente uhum. e vê se a menina vai ter a receptividade tá, tá, tá ele fez umas cinco vezes, vê se está certo aí ele fazia, uhum. vê se está certo, fazia uhum. Aí tá, ele foi, né? Eu falei, seja o que Deus quiser. Sim. Fiz o que eu podia fazer. Ele volta uma semana depois eu falei assim, e aí, Vitor? Ele. Olha, deu tudo certo. Eu falei, mas como é que você sabe? Porque ela não me empurrou. Ela. Olha, estudo Ela, ela não, não me empurrou. Uh -huh. Aí eu falei assim, tá, mas e o que, que você sentiu? Ele olhou pra mim e fez assim, Bia, olha, não é ruim. Sim. Mas jogar videogame é muito Olha melhor. Só. Eu achei aquilo tão lindo. Sim, eu achei sim. tão lindo. Porque eu falei, meu a, Deus, pureza. a pureza. É a pureza, né? É. E é. eu falei, é muito, a gente aprende. aprende. A gente aprende uma inocência, a gente aprende uma simplicidade de é. vida. Porque é eles precisam um pouco, eles precisam do conforto, né, de poucas coisas que estão no lugar para eles ser ter uma base. É verdade. Né, de é segurança. Verdade. De segurança. Então imagino que você deve ter aprendido muito. É, eu aprendi muito. E ele, eu, ele aprendeu e eu muito. aprendi muito uhum. com ele. Que a troca é muito intensa. E aí a gente estava naquela parte de passos largos e é onde te emocionou muito, sobre Sim, isso. é, uhum. porque ele era um, ele é um é um menino que é não verbal. Uhum. Uhum. que é mais né? difícil é, o mais, né? é mais difícil até a gente conectar Nível quando 3, conecta né? você Nível. vê no olhinho a emoção é. Né? É. a conexão é pelo olhar é pelo toque pelo toque é, suave é, né? é, que, que suave. de repente não te toca de é. repente um dia é. e a Eu criança dentro do, dentro do espectro ela tem, ela de vez não estabelece muita relação visual Exatamente. Exatamente. e tudo isso a gente foi, a gente foi construindo, sabe de, Essa comunicação, De se olhar, né? de se entender, né? Pelo toque, Isso. né? Pelo, pelo, estar, olhar, pelo, olhar pelo estar, pelo olhar ali. Pelo silêncio respeitoso. silêncio respeitoso. Isso. Que é lindo também. Isso. Então, eu comecei a, a inserir é, ali algumas técnicas de cursos que eu tinha uhum. feito. E eu também trouxe o muito arte. É, uhum. E aí eu trouxe a arte também. Trouxe o teatro. A música. É, a música é, aí o primeiro instrumento ele, ele começou a tocar, foi o xilofone, uhum. né? Então uhum. era, foi desde o início mesmo de pegar, segurar, como é segurar o xilofone, como é pegar a baqueta e tocar. Então ele aprendeu a tocar, ele aprendeu a comer sozinho, coisa que, que ele maravilha. não fazia. Ele como tinha. Você foi trabalhando as autonomias. A autonomia, né? gerando autonomia. Que eu falo que é o, é o despertar para o mundo, é né? É, autonomias, atividades de vida diária é dele. Exato. E aí eu comecei a ver, porque é aquilo. É a partir da realidade daquela criança. Exatamente. Qual é a realidade dele? O que, que ele precisa? Que isso é muito importante para o profissional de hoje. Não Eu é estabelecer falta. o protocolo ah, geral. tem o um protocolo geral. Não a existe. gente tem que ver cada criança, Exatamente. cada é. adolescente, com as suas necessidades e como Exatamente. ser único. Exatamente. Isso é muito difícil ainda, sabe, Diogo? Ah. Eu ainda estou na, na linha de frente de atuação. E a gente chega, e a gente conversa, quer falar do TDAH, quer falar... Do Té. e a gente tem essa dificuldade da interpretação, de achar que tudo é igual. Não sim. é. Não é. Não dá e pra o professor, o ele necessita te diz, dessa né? orientação. Qual é o caminho, né? É. Ele te é diz muito a gente, venha por aqui. A gente tem até os nossos, né? A gente tem os nossos sim, desejos, nosso planejamento. Mas, mas ele quando tem que se chega a cada um tem o seu ritual Exato. e a sua forma de desenvolvimento. Exato. E isso eu acho que a gente cada dia tem mais. E é o papel da gente também. Às vezes, acho dessa que... orientação. Por a gente estar tá convivendo mais com essa criança é a gente desenvolver isso até para ajudar as outras pessoas. Ó, o perfil que você vai conseguir desenvolver mais ele é nisso, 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 nisso. É essa tão continuidade. Lindo. Eu achei isso lindo esse trabalho que Não, você está fazendo. É lindo isso. Porque é, a gente cresce como ser humano, a gente, é. a gente vê um ser humano quando crescer, crescer né, e, vencendo limites é, é, e é, avançar é, no coletivo. É isso. E quando isso toca a gente, é, e faz é lindo. A gente a gente se movimentar, a gente evoluir. Eu falo, isso cara, é, amor, é, isso. Né? é isso. É mano. isso que eu isso tenho é que fazer amor. mesmo. E foi ele que gerou esse livro? Ah, Bru, bota o um livro aí Bru. pra gente, Bru. Aí, Ai, com, com afeto, a... ah, Caim. Que não tem nada a ver com Caim, Caim da, Bíblia. da Bíblia. Não tem. Explica Caim pra é gente. É, é, Caim. Esse Caim, com K-A-Y-I-N, é o Caim Urubá que significa filho muito aguardado. Filho muito aguardado. Que lindo. E... É, a ilustração é do Bruno Valentim. Uhum. Convidei ele para estar Adorei comigo. quebra-cabeça. É, né? A gente pensou muito sobre. Foi um processo assim de, de muita troca entre eu e o Bruno. Uhum. É, e ele foi. A gente ia conversando, a ele ia ajustando da, da maneira que eu também desejava e com a arte dele, que é tão linda. E eu quis muito que fosse o Bruno. Porque o Bruno tem um filho dentro do espectro do Ai, autismo. Que lindo. Ele tem ali, né? Ele a sabe. Comunicação, ele assim, tem sabe, a ele tem a vivência. Então eu falei, gente, eu não, é eu fantástico. não. Eu, eu quero que seja o Bruno. Eu, não tô, eu fiz uma reunião. Entendi. E aí, as pessoas achando que eu estava trazendo o Bruno como uma, uma, uma possibilidade de ser. Não, Não, eu quero ele. Tirando o escritor, Bruno é Eu quero ele. É, exatamente. E o e Bruno... é lindo. E o Caim ficou o nome do personagem. É o nomezinho dele. É o nome eu, eu, Ca... o quê? Do, do paciente? Do, percena... é, do, personagem. Do, do personagem. É, o Caim é o nome do personagem. É isso, é exatamente. E aí, você quis dar também um significado de um filho muito amado. O significado é em urubá. urubá. Significa... é Exatamente. filho muito amado. Muito, aguardado. Muito, muito, muito aguardado. aguardado. muito aguardado. Muito aguardado. Filho muito aguardado. É a anunciação, né? É. É quase uma é. anunciação. Porque urubá é isso, né? Uma palavrinha significa. É uma frase. Exatamente. Sabe? E... O que eu achei lindo, que eu, eu gosto dessa coisa do quebra-cabeça, porque é como se, terapeuticamente, você vai montando aos pouquinhos esse quebra-cabeça é. e vê que, o que, que o paciente está disposto a te Isso. dar, a pecinha que ele está disposto é. a te dar naquele momento. E é interessante que, no livro, tem algumas imagens muito simbólicas que falam por elas próprias, uhum. né? É o psicólogo com a capinha de super-herói, símbolo <laughs> do psicólogo. Uhum. Porque ele, é, ele se torna um super-herói super ali para é. ajudar Com nas dificuldades. Eu, é. É, é o livro, além da historinha, as imagens se falam é. por elas próprias. É verdade. E é a verdade. pergunta que não quer calar. Quando que é lançado que ainda não tá, tá, gente? Vocês devem estar tá falando, ah, vou comprar agora. É. Espera um pouquinho. <laughs> é. Eu vou lançar em novembro. Tá? Vai lançar em novembro. Novembro. É... Na verdade, eu queria lançar esse mês. Mas, uhum. mas como eu tô filmando, eu tô uhum. filmando um longa-metragem. É... Uhum. Eu não vou ter, não vou ter data uhum. para poder lançar agora. Então, os planos é para novembro. Novembro. Então, eu tô definindo ainda o dia para novembro, espero vocês lá. Mas com Sem certeza tempo. vai ser <laughs> aonde, eu é, combinar, A gente só precisa eu tava, da agenda. Eu tô entre dois lugares, eu não, não vou falar ainda o lugar, tá, mas estou tá. entre os dois lugares, por quê? Eu não vou fazer inicialmente na livraria. Uhum. Uhum. Por quê? Porque desde que eu comecei a escrever. Eu já imaginava o lugar que seria o lançamento. Que legal. E o lugar é um lugar com gramado, com jardim, com árvore, a céu aberto. Isso. O meu onde de sempre desenvolveu tudo. Que eu também desenvolvi. Eu é. acabei de ver um lugar aqui. É. É, é mesmo? Me diz depois então. Eu é. acabei de ver um lugar é. aqui. Então eu penso assim, o lançamento pipoca, algodão doce, cachorro quente, as crianças num lugar ao ar livre. Porque eu Olha, não vou é chamar. Na Gávea. Na Gávea? Olha, é... <laughs> eu também tenho um outro, que é aqui na Barra. <laughs> bem pertinho daqui. Olha, casa, então. é na Gávea, Nossa, ali é. no um... Conhece um restaurante chamado Camolese? Um Camolese. Ah, é Conheço Camolese. O Camolese tem esse Camolesi. espaço, tem esse Olha, espaço gente, ali. É e tem aquele Cristo lindo Pode abençoando ali. Alguém já falou comigo do Camolese. E eu tô falando isso porque eu já vi casamento. Eu tava num é, sábado no Camolese, tá, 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 tá. e de repente fecharam uma parte do lado que é aberta, ali Olha, tem aquele gramado. E, o e começou um casamento é. lindo. Sim. Eu falei, gente. Teve um pós-batizado também. Que eu falei, a gente que assistiu. casamento. E o casamento, o casal já era casado? E tinha três filhos e Sim, os filhinhos todos, todos participando, é. Ai, gente, que e eles brincando. É, e o mulher tem esse espaço e tem a estrutura, né, é de verdade, um pai, é. uma coisa que tá ali Botar é não, verdade. Né? Você estava falando, me veio a sim, imagem sim, sim, literal sim. naquela e a, e, parte. E ele tem a estrutura, porque ele tem. Não, mas um banheiro, eu irei em qualquer tem... um. <laughs> é. É, é, onde é, onde for. é porque eu tem sou TTH. Então eu tenho é. uma memória visual. Você vai falando, eu sim. já vi o teu atendimento, o teu consultório. Sim. sem nunca ter ido lá. Ah, então, eu, uh -huh. eu fiz sim, ele aqui, eu fiz ele aqui. E quando você estava falando, lugar aberto. Eu já tô vendo o sol. É, já tô vendo é isso, eu penso no fim de tarde. Eu já tô vendo, o, porque aí dá para aquela coisa do cavalinho que passa, e as crianças adoram é ver aqueles cavalinhos é verdade, passar é verdade, a corrida, é né? ali do jogo. É verdade. Então eu tive esse pensamento. Mas... É uma. Não, é, é uma, uma é, possibilidade. Estão é. falando de eu achei ir, que eu posso, é tão sei, agradável, é. eu já Não, vi. Não, eu, eu acho que a eu sua ideia é isso. fantástica pelo sentido de ser no Exatamente. local que é o seu cenário, é o local onde você desenvolve o livro, é onde desenvolve suas habilidades. É, é fantástico e, isso. E, e, e também, né? No... Faz muito sentido colocar uma criança é. não, dentro, de uma não, dentro de uma livraria. E aquele acho, barulho. Né? De aquele... Eu também é, acho. Tudo muito... Porque, assim, hoje as livrarias são muito limitadas, entendeu? É diferente. Há épocas que tinha livraria, letras e expressões no Leblon, tinha uma parte para criança, tinha. Diversão, de contadores de história. Hoje não tem esse espaço. As livrarias realmente estão acabando. É. Tudo está virando muito online, né? A compra, como em Nova York Eu fui a Nova York em 2018 e toda vez que eu ia a Nova York eu levava uma mala só para trazer o um uh -huh. livro. Eu sentava, é nas... eu ia de livraria em livraria, estava sentada e pedia, você tem assunto tal, tal, eu ficaria trazendo, trazendo, uh -huh. no final saía com aquilo para pagar o excesso de bagagem sim, mesmo. Sim. Eu já ia pesando, Para ver o peso. <risos> <risos> Já calculava tudo. A última tudo. vez, eu tava programando, para em cinco livrarias. É, eu sim. comecei aí, eu tava com ele, né? Eu falei, é. tiraram uma livraria daqui. Eu falei, não, tudo bem, vamos de na mundo. outra. Não. Tiraram aquela ali. Gente, eu acho que eu trouxe dez livros. Não, eu você trouxe doze de uma livraria só. É. Só tinha uma. Sim. Não tinha mais. Aí uhum. eu falei, o que aconteceu? Ah, compra pelo Amazon. Falei, não, mas eu tenho essa coisa... É, e de que, de, que, de que sentir Em São é... Paulo, livro. a gente ainda tem algumas, assim, que é. você sente aquela coisa. Eu tive em uma agora... Eu até conversei com a Bia sobre isso. Eu achei interessante que os livros ficavam assim, e aquele poxizinho colorido, uhum. aí vinha assim, tipo um mini resumo do livro, o que, que você entende. É e aí a moça falou: Você gostou disso? Eu falei, sim, achei interessante. Porque te desperta. É, as uma livrarias coisa. vão ter que se reinventar. Ela tem que é. se reinventar para continuar. Né? Porque senão não vão continuar. A gente está vendo é. isso acontecer. E no caso de um livro. Que fala Não, sobre isso autismo. Aqui tem que ser crianças. É. E eu aqui... quero muito que, que as crianças autistas estejam presentes. Podia né, um fazer um bate-papo no... com o público, né? É, eu quero fazer uma roda. Eu tenho algumas ideias uh -huh. em relação. Meu desejo é fazer um varal com arte de crianças autistas. Maravilhoso. Os trabalhos. Os, sozinhos, né? é, é. Os desenhos. Os desenhos. Os é. É. De, de, de bateria, de. Uh -huh. Enfim. É. Eu posso ser voluntária até de ser a pipoqueira. O <laughs> é. menor problema Ai, é só virar lá, preencher os pacotinhos, sim, sim, botar minha. doce, salgado. É. Ah. É menor e ela faz bem é isso. Não, e eu, eu, quando trabalhava com criança... Eu botava macacão, uhum. eu tinha macacão de todas as cores. Sim. né Aí quando eu, às vezes, estava com elas assim, eu falava, segura nessa alça, uhum. três aqui, três aqui <laughs> para não perder as crianças. E desenho. É assim, e é. tinha muita. Eu tinha uma parede do consultório que era de blindex. Então, compilou, eles ah, desenhavam, sim, desenhavam, eles apagavam sim. e começavam a desenhar de novo. E é isso, Era é importante bem... dar esse espaço, né? Para que eles é, se expressem. Com certeza. Então, né? de pipoqueira, qualquer Olha coisa, aí. eu estou de voluntário. Tá Vai ser um prazer. Tá Mas o livro, ele, ele fala sobre o poder do afeto. Uhum. Né? O poder do afeto dentro do espectro do autismo. Né? É, o livro fala sobre. É, é criar, fazer com que essa criança crie autonomia. Fazer pontes afetivas. Pontes afetivas. A gente cria senhas para que essa, para ter acesso é isso, a essa ponte, É isso mano. né? E a, a senha que eu tenho, que eu, que eu descobri, né? Descobri como? Me doando, trocando, tendo a experiência de estar com aquela criança. A senha que eu fiz, que eu descobri com uma criança, não é a mesma da outra. Não, é. Então, Não, a, gente vai de, né, a gente vai descobrindo senhas para ter acesso a essas pontes. Não, e eu, eu tenho um, um livro que ele está fora do mercado sobre o espectro, que é um Mundo Singular. singular. Uhum. E todos os, os, os. Eu vou ver se eu ainda acho um para te presentear. Tá. É, cada, cada capítulo abria com desenhos, desenhos feitos por crianças por criança. que eu tratei. Uhum. Então, desenhos maravilhosos, assim, preto e branco mesmo no, no lápis. Uhum. E aí, no final do livro, eu faço uma comparação com aquele filme Inteligência Artificial, uhum. do Steven Spielberg. E aí, no final, eu vou falando, porque aquilo é lindo: aquele menino que é uma máquina, buscando aquela mãe, buscando a fada azul. É tão lindo aquele filme, quando acaba, eu chorei muito, Sim. muito. Mas emociona muito é. mesmo. Inteligência artificial. E aquela inocência daquela mãe que não quer mais, a mãe é, adotiva que não quer mais, porque ela teve um filho real, Sim. e um desamor, e ele não entende. Ele vai atrás continuando a reviver o que ele viveu de Sim. amor com aquela mãe. A mãe deixa ele numa floresta, né? E ele fica buscando a mãe. É. E a fada azul, aquela coisa mais Sim, linda do é mundo. É muito emocionante mesmo. É, e aí, aquela maneira como ele viu o mundo, né? Você vê que ele morre afogado, mas ele morre olhando pra fada azul. É uma coisa tão linda, eu fiz essa comparação Sim, do inteligência e tem, artificial. E tem, tem muito a ver. Exatamente. Né, com, com esse trabalho. E como, é, a, como a gente com a tem que. Não são eles que têm que entrar no nosso mundo, a gente a tem, gente que, tem que, que entrar no mundo deles. Movimento. Por isso, quando a gente vai, vai atendê-los, é entrar Exatamente. no universo deles ali. É a ponte é Se a ponte você afetiva. não tem isso, não não pegue, é. não faça. É verdade. Porque você vai ter que mergulhar efetivamente é mesmo. Você vai ter que em alguns momentos pensar como eles pensam, a ponto de fazer uns silêncios e falar como ele pensaria Sim. nessa situação. Sim. E, e interessante que eu tive crianças que eu o, o Vitor depois teve Renato teve uma vez que eu perguntei para o Renato Renato eu me peguei numa situação e eu fiquei pensando o que você pensaria, Aí ele. O que, que você pensou que, você, que eu pensaria? Aí eu falei, eu pensei isso, ele. Não. não. Você não Sim. entende. Né? Ah. Eu falei, não, mas você pode me ajudar. Tá Sim. bom, eu vou desenhar pra ah. você. Eu achei aquilo tão lindo. Sim. Ele me ensinando como eu tinha que raciocinar, entendeu? Eu tive um, um paciente que eu, que eu atendia e que ele me, ele me ele falava, ele falava, Diogo... Esse era verbal, ele já era adulto. E ele falava: Diogo, é, eu tô fazendo isso por causa do autismo. Ele A, a consciência, tinha essa né? A tomada é. de consciência. Tem total. Uns que tem, total. Diogo, muito. eu tô repetindo isso porque ele, Eu sei, Fulano. Eu sei. Fica tranquilo. Não tem problema. Pode Não repetir. é nada com você. É, é uma sabe, necessidade dele. Tão, sabe? E ele encerrava a sessão, né? Ele ah, que dá é, uma. É, é. Tá bom, né? É, eu tenho. Ele hoje <laughs> chega. Eu tenho! Eu é. um tenho que é adulto! Sim. Que ele chega pra mim, tá bom, né? Tá, ó, ótima Tchau. semana oh, pra é você! Isso. É. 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 É isso. Aí foi o um tempo dele. Tem é. Interessante que o tempo foi aumentando. É. Né? E teve uma vez que eu não podia atender, aí ele liga depois. É. Eu... Mas você não tem nenhum outro horário essa semana? <laughs> Do tipo, não, a gente tem que tem botar. Que Mas é. tá dentro do ritual dos horários é. dele. Eu falei, eu não te ofereci porque ia pegar outros horários. Não, eu posso mexer. Uh -huh. <laughs> Ele eu tava queria, assim. Eu posso mudar assim. alguma coisa. Eu posso é, mudar alguma coisa. Muito então, bom. Então, isso é uma declaração de amor, é, né? Sem dúvida. E você, então, se encontrou nessas duas linhas, a arte e a terapia. É, e aí, só... É... E aí, o, o, esse trabalho da terapia do cotidiano, como eu estava falando, uhum. era, é justamente isso: é, é entender a realidade daquela criança é e trabalhar e desenvolver para ela. Então, é, era aprender a comer sozinho, era aprender a levar a sua, o seu pratinho na pia, porque às vezes. Quando, quando a criança recebe o, di o diagnóstico às vezes a família às vezes a babá às vezes... acha que a criança não pode fazer incapaz para tudo exatamente e é importante ter alguém ali que fala não vamos, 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 vamos fazer com que ele deixa ele ocupar é, um vamos espaço lá, vamos lá ele precisa dele. criar autonomia porque a gente não vai estar aqui o tempo todo exatamente a vida toda então ele precisa aprender então é isso é um trabalho de formiguinha, de formiguinha. sabe mas que faz toda a diferença e quando você vê o resultado e aí você vai eu ia eu vou expandindo né? a gente começa em casa, daqui a pouco a gente já está explorando praça, daqui a pouco a gente já está indo ao shopping, às vezes a criança dentro do espectro, ela tem dificuldade de entrar numa loja, isso porque são mesmo, muitos estímulos tem que né? ter essa coisa da prática, a prática o cotidiano, tem prática como é subir numa pedir escada rolante pedir um sorvete numa, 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 numa sorveteria, é. pedir um lanche é, são então, muitas, muitas coisas a psicomotricidade é, dele isso. e eu então, vejo tão pouca gente fazer isso porque quando você pega o Teia, você tem uma hora que você tem que ir pra rua é. Não tem como ficar Não é só ir na paredes, escola. É. É, você tem que comunicar com os professores, você tem que ir na rua e você tem que treinar como ele vai e é entrar na o trabalho. loja, escolher é uma camisa. Esse o trabalho. A gente e não as... tem equipes, você fica assim. Eu me lembro que eu comecei a fazer porque não tinha quem fizesse, sim, Entendeu? Sim. Aí a separava o dia para isso. É, e leva, leva, leva tempo. Leva é um trabalho tempo. que você fica algumas horas com a criança. Exatamente. Né? E aqui no shopping, aqui na Barra, a gente. Eu sou conhecido assim, conhe... bem, eu sou eu, eu sou conhecido por causa do, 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 do trabalho de ator, uh -huh. né? Mas assim, é conhecido de, de estar ali tá sempre toda trabalho. semana fazendo, né, caminhando uhum. e, e indo nas lojas e fazendo ele, legal. amizade com as pessoas das lojas, tem aquelas lojas que a criança prefere, né, Exatamente. entrar. Então é um barato assim, um e trabalho que eu tenho muito trazendo as pessoas, um, um vendedor que entende isso, muda o mundo dele também, muda. né? Muda. Ele não está só vendendo, Muda, ele está fazendo uma psicoeducação. Ele também expande, né? Exatamente. É. E você está falando essa coisa de expandindo, o que não é o amor, senão uma energia expansiva, né? É, não é, é um ato de amor. É um ato, é de, ato de amor. O amor. Um amor expande, né? A todos é. os lados. É, e eu costumo dizer que carinho salva, né? Eu sempre falo isso, carinho salva. E salva carinho muito salva, o amor. amor. Salva, é. não o amor que estereotipado, Aham. mas o amor disso, você aumentar o território é. daquela pessoa. E o seu também. É. Porque não se iluda. Na hora que a gente está aumentando o território dele, a gente está aumentando o nosso. É verdade. Isso aí é lindo. É que bacana. Que bacana. Eu, eu tenho paixão por Teia, é, por essa. Eles me deram uma coisa que eu, eu tenho TDAH, eu era uma pessoa extremamente hiperativa, inquieta. Uhum com eles o tempo para mim não é, é congelado nenhuma impaciência nenhuma tipo de ah deixa eu pensar que eu vou fazer depois não rola com eles você está ali naquele momento Sim. e não existe mais nada além daquele momento é verdade ou aqui agora eles mudam o nosso tempo é é o aqui agora é o aqui agora é, literal é. eles mudam o nosso tempo porque a gente tem que estar no tempo deles, Exa, que é, é outro completamente gente, diferente, pra gente, é, mas maravilhoso. é maravilhoso. Maravilhoso é, gente. É. é uma é, uma exercício de é aqui, um exercício. É um exercício. E você não e assim não são, não são todas as pessoas que podem trabalhar com criança dentro do espectro do autismo. Não não. É. Tem Sabe? que ter uma empatia imensa. É. Tem que ter um poder de observação tem que ter saber que não espere resultados imediatos eles eu virão acho que é, é aquilo, cada um tem que ter é. o seu lugar e Exatamente. saber aonde eu tô isso é, é o grande papel para você se desenvolver um bom profissional Mas você se não, não tiver pode empatia, abraçar tudo se não tiver porque empatia, vai capotar é então eu acho que cada um tá ali Sim. eu trabalhei muito tempo com abuso sexual infantil e, e isso é, eu vi que não é qualquer pessoa. Você tem que ter uma estrutura. Não é que ah, eu sou, tenho mais estrutura do que você. Porque é um trabalho árduo, mexe demais e você precisa estar ali. E ali você vai reconhecendo, não é em todos os lugares que eu posso estar entrando. Sim. Entendeu? Como a psicologia hospitalar, para mim, também foi um grande desafio, mas também foi um grande desenvolvimento, tanto para mim quanto para o paciente, quanto para a equipe. Né? Mas tem algumas áreas que eu não me sinto tão à vontade. Sim. Pra trabalhar. E eu acho que isso é ser um bom profissional. Ah. Não é você. Não. Isso é ser humilde saber e de você saber o chamado, da onde né? vem seu chamado. Bem, e cada é um tem o seu chamado. Sim. Tem. É verdade. Mas que lindo. É verdade. E isso é lindo. Mas eu vou querer, tá? Ser a convidada. É. Ah, vai ser um, eu, um prazer. Eu, eu tentei comprar, eu aí me deparei tipo <laughs> que assim. Que gente... não está na venda. ainda não está. Então eu estou falando. Eu, gente... fui no... eu fui esses dias no programa do Mion uhum. e eu levei para ele um. Ai, que lindo. Que Ai, tem Mion, um filho, né? né? Cadê dentro do espectro. Aí levei... dei para o Mion e dei para o pro pro Djavan. Ai, que, que legal. Eu para uma homenagem ao Djavan e aí presentei os dois com um livro. Mesmo sem ter lançado ainda, é, eu falei, gente, tá eu tô indo certo. no programa Mion, ontem que <laughs> tá levar. Né? O pré livro pra ele. Já pré-lançar está... já está em pré lançamento Começar a propaganda. É. Não, e quando, é quando tiver lançado, fala pra gente botar nas redes também. É. Né? Obrigado. É um prazer. Sim, obrigado. É, um prazer. Obrigado. É, é uma alegria pra mim, assim. Uhum. É, é um livro que me emociona muito e que eu escrevi na pandemia. Imagina, né? Um misto de emoções, né? Com é. certeza. Tantas na pandemia, coisas. onde tudo, nada acontecia, acontecia aconteceu um... Aconteceu. Um... Esse encontro. Esse né? encontro. Esse encontro de amor. É, esse encontro. Diogo, Muito mas bacana. dá para perceber em você sua sensibilidade do artista, como psicólogo é também. Se complementa. Você mesmo. se complementa demais, demais, demais. E você, a sua feição, o corpo fala. E você fala é. com muita sensibilidade e amor a isso. É verdade. Vá em frente, cara, porque você ah, só vai voar. Obrigado. Não, é impressionante isso. Obrigado, gente. É impressionante. E, assim, em algum momento, tentar. É, claro que é bem complicado formar né profissionais que possam levar essa é, é isso né? é esse, é esse é isso que eu tenho pensado Tem, porque, porque assim... agora com né nesse novo momento que eu me encontro uhum. né com a novela uhum. é um momento extremamente importante para mim a realização de um sonho com certeza né um sonho Sonhado. Foi fantástico. Sonhado, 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 sonhado exato, desejado, desejado, sonho trabalhado. Sonho é, meu, vai buscar quem é, mora longe. Vai buscar quem mora longe, Ivone sonho meu. Lara, é. Doni Boni Lara. É. E eu, eu falei já isso em algumas entrevistas, e eu repito, é, eu desejei, eu acreditei muito, uhum. porque eu tenho muita fé, Coisa sabe? Boa. E, e chegou. Orlando. É. Orlando. Vamos, vamos ao... <laughs> Doutor Orlando. Orlando. Orlando, Doutor Or Orlando, Orlando. Um médico. Médico. O que, que foi isso? O que, que foi Orlando na tua vida? Engraçado, é. quando eu vi a novela assim, quando começou, eu não peguei o início, depois, porque é um horário difícil da gente estar tá em casa. Uhum. Mas assim, a primeira vez que eu passei num sábado, eu tava indo na cozinha, voltei e falei: nossa, que cara interessante! A Camila a gente é. ah, já conhecia. Falei, uma... tem um troço diferente. Sim. Aí comecei a observar né? Você é muito bom. Ah. De fato é muito bom. Eu, eu, eu sou péssima uma atriz, tá? Você... Com ele né? não, o não, Levi, e ele, ele e lindo, entor, maravilhoso Levi, também. Vocês jogaram tênis, né? né? É, assim, é. os três fizeram... É. fresco bom na praia. É. <risos> <risos> tá lá, você é. e Camila. Ai, Camila né? Camila. Sofreram, tadinho. Gente, mas vocês, vocês funcionaram impressionante. É. O match que deu... Como foi Orlando essa experiência? Pois é, eu, eu recebi o convite para fazer né, para fazer o teste. Uhum. Né, é novela. sempre assim é. o teste. É. Vai pro eu teste. Não posso esquecer. Eu e, recebi e, o convite é. para fazer o teste. O teste, Exatamente. E aí eu, eu, eu lembro. Eu sempre falo isso também. É, eu lembro que quando eu olhei no celular que entrou a mensagem é, da Luísa, que era a produtora é, falando sobre o teste. Eu olhei ah, o André, que é o André Câmara, que é o nosso diretor artístico, uhum. tá querendo te convidar para você fazer um teste para uma novela. Ponto. E aí é para uma novela e colocou mais ou menos ali falou, fez um resumo sobre o que era, mas uma, sem revelar, sem dizer que era protagonista, sim, sim, sim. sem várias coisas. É uma novela de época. É uma novela de passa, época. Tá, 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 é. Quando eu sinopsis. olhei, eu falei assim: esse é meu. Esse é meu. Foi a intuição. Foi, eu falei, esse é meu. E aí eles convidaram pro teste, a gente sempre pensa como vai ser o teste, né? Sim. A gente pensa, como vai ser, né? Igual esse encontro aqui, Sim. né? Como vai ser, como é a é. sala, como eles vão estar. E, então, não podia ser diferente. Eu pensei bem como seria. Cheguei lá, foi completamente diferente. Tudo oposto. Tudo oposto. Ah. <laughs> eu falei, eu achei que o teste ia ser com a produtora, o teste era com o André. Já era com ele. Que é o diretor, diretor artístico. É, eu não fiz o teste num, num estúdio, numa salinha. Eles falaram para eu pegar o carrinho e ir pra cidade cenográfica. Uhum. Aí eu fui pra cidade cenográfica. Diogo espera no cinema. Cinema da cidade cenográfica. Eu sentado no cinema e falei, gente. O <laughs> que vai acontecer? É... <risos> <risos> e aí me levaram para um espaço lá dentro da cidade cenográfica, onde seria o teste. E... e aí o André veio, eu não o conhecia. Ele me conhecia porque ele. Na verdade, o André foi atrás de mim. Uhum. Quando surgiu essa personagem, é, quando eu digo ir atrás, ele lembrou de lembrou mim. Ele lembrou de você. Ele lembrou achou de mim, que o André lembrou. É, lembrou pensando na personagem. Uhum. Ele falou: Poxa, tem aquele ator, o Diogo Almeida, que fez a novela em 2007, uhum. olha uhum. isso. Nossa. É. Por onde ele anda? Cadê? Então, o André é uma pessoa extremamente importante para mim, assim, nesse. Pra que eu chegasse até, até aqui. Uhum. É, então ele foi me procurar, ele falou que, ele, ele me falando, né? ele falou, Diogo, aí procurei, dei um Google, eu falei, olha, ele é psicólogo agora também, que legal, e aí entrou nas minhas redes, né, foi me ver lá no Instagram, foi ver uhum. textos, e-mails, foi ver coisas que eu postava, ver como eu me relacionava, ver como eu me relacionava, e me, fi, me fez o convite pra fazer o teste, uhum. então eu sou muito Você grato. Você é lá no cinema. Cenográfico, sentadinho É, cinema, tipo é, o assim, teste, né? qual é a uhum. pegadinha? É, é. Hum. E ele me fez o um convite, o André Câmara, é... e aí foi o André que veio conversar comigo lá no cinema, e ele me contou toda a história da novela, como seria, como era, como era, como era o Orlando, de onde ele vinha, para onde ele ia, uhum. tudo, enfim, muitas coisas, ele me passou ali de uma forma muito... Muito generosa, muito, muito empática, assim, uhum. sabe? Me contando mesmo para que eu pudesse Se projetar aquilo. não, e também ele já tava apaixonado pelo personagem, te passou com me esse passou, sentimento. Me passou. Uhum. E eu fiz o teste, Ele, o teste com ele. É, e quando eu terminei o teste, eu estava extremamente emocionado com a cena e, e com aquela energia que estava naquele lugar. Porque eu vi ali pessoas que eu olhava e falava assim, gente, ele tá querendo que dê, dê certo. Uhum, eu entendi. Ele tava torcendo. Ele tá você, torcendo. Como sua mãe torcendo. É, Tinha uma coisa é, familiar ali. É. Então eu Positivo. olhei pro André e falei assim, gente. Ele quer. Ele quer que dê certo. Aí eu olhei para as outras pessoas que estavam lá e eu vi essa empatia neles. Uhum. Isso me tocou. E aí eu. Fiquei assim, mexido. Eu fui agradecer a eles e, e fiquei muito emocionado. E depois, com o tempo, eu vi que isso... isso o que eu estava sentindo era uma, era uma sensação de pertencimento. Entendi. De acolhimento. De acolhimento, de pertencimento. Acolhido é, acolhido e pessoas. também depois eu, eu realizando aqui em mim, eu falei gente, foi um perten assim, pertencimento. Exatamente. Eu já estava já desde o início, desde que eu recebi o convite para o teste, pensando, é meu. Uhum. E aí, quando eu cheguei lá, eu falei, cara, isso pode realmente ser meu. Vai ser eu meu. Estou vendo nos olhos das é, pessoas. E aí, é, saí de lá. Eu, lembro até que eu fui caminhando, não quis nem pegar o carrinho, porque eu tava tão. Eu precisava. Sim, você precisava gastar aquela... de precisava, gastar energia. precisava, precisava. E aí foi, e aí fiz um, esse teste. Aí depois me chamaram para um outro teste em setembro. Depois me chamaram para um outro teste em, em outubro. Uhum. E assim foi indo. Em novembro, eu fiz uma viagem para. Fui para os Estados Unidos. Aí fui para, fiquei em Miami, Orlando e Key West. Uhum. Não Sei se é vocês conhecem West. Key West. Sim. Não, só conheço de coisa mais disse que é, é muito fofo, É lindo. Fofo. É lindo. E aí foi uma viagem planejada e eu fui para essa viagem assim, com esse trabalho aqui, tipo, pensando muito sobre ele, sobre todos esses testes que eu tinha feito. Mas Não tinha resposta não nenhuma. Tive, não tinha, tá. não tinha resposta. E aí eu vi o sol nascer, o sol se pôr, porque lá, né, muito conhecido por esse espetáculo que uhum. é o sol nascendo, o sol se pondo. E eu pensava nesse trabalho, pensava no Orlando. Uhum. E projetava e agradecia, entregando. Ao universo, entregando, né? entregando. entregando ao universo totalmente. É. E aí, quando eu voltei, eles me convidaram para fazer uma oficina teste. Hum. Diogo, vai ter uma oficina teste. Nossa, era cheio de dia. Era, ah. era. Oficina teste, você topa fazer? Eu falei, topo, como não? Cada vez ficando mais próximo. Aí cheguei na oficina teste era com a Ana Quefuri, uhum. amada Ana que também é uma pessoa extremamente importante foi e é uhum. para mim assim durante o processo da oficina, durante o processo da novela, né, era com ela que eu trocava, ela era a preparadora do elenco, do elenco. Uhum. Uhum. e ela foi muito importante para mim, ela é muito importante para mim. Então a oficina era com a Ana Quefuri uhum. e aí tinham mais cinco atores. <laughs> Por e o mesmo papel. Eles, né? uhum. Não é possível. Cinco possibilidades será que eles, de Orlando. Será que tem outros personagens uhum. e né, eles estão testando também para outros, mas não, era realmente pro, Tudo Orlando. Era pro Orlando. Então a gente ficou uma semana, uma semana e dois dias, um dia, é, nesse processo, e aí era, e as pessoas iam sendo eliminadas. Uhum. né? a gente teve o primeiro encontro com todos os atores depois eles marcavam horários diferentes depois marcava de novo todos os atores juntos e a gente via que tinha baixa e uhum. tipo, falando não tá mais fulano. depois vieram as meninas vieram as atrizes para trabalhar pra com ver. a gente uhum. e aí foi passando eu fiquei até o final no final ficou eu e outro ator eu fui para casa sem saber quem Sim. seria gente três meses é. de ansiedade <laughs> sem saber quem seria é. E aí veio meu aniversário, 6 de dezembro. Uhum. Aí eu quis ir para Itaipava, que eu queria ficar sossegado, tranquilo, num lugar em paz, quietinho. E uhum. eu fiz isso. Fui, fiz, Foi um bolinho com um espumante, Pô, uma coisa assim bem mesmo. é, uhum. com mais três pessoas. Só. E aí, é, no dia do meu aniversário, eles me ligaram. Olha. Perguntando se eu podia fazer mais um teste. Você acredita? <laughs> Mas ele não Diogo. que é. é. Falei, hoje é meu aniversário. Tá? Pode ser amanhã. Ah, é um presente <laughs> já, né? Vamos. Não, não, foi. por enquanto é. não era, né? é. E aí, Diogo, eu falei até hoje é meu aniversário, eu tô em uhum. Itaipava. Você falou: Diogo, você pode fazer mais um teste? Eu não sei é. que você já fez você. muitos. Uhum. Você topa? Eu falei, topo. Aí fui fazer esse outro teste. Desceu. Hã? Aí aí foi meio desse é, não foi no mesmo dia né o uh -huh. teste mas uh -huh. assim eu acho que meu aniversário caiu na sexta e o teste já era na segunda então, então uh -huh. eu acho que foi isso diferença de dois super dias super tranquilo né sexta sábado é. domingo é, é, é imagina <laughs> imagina e aí fui fazer o teste e aí eu tinha cenas cenas importantes da novela cenas que depois eu depois eu gravei quando eu, depois que eu passei então tinham duas atrizes então eu tinha que fazer o teste é, de manhã com uma atriz e à tarde com a com outra. outra. Só que eram cenas intensas, cenas que a gente descobria a ossada do nosso filho. Uhum. Então, assim. E aí eu fiz as cenas, as, as cenas com a atriz de manhã e à tarde. E esse foi o último teste. E aí eu A ela não sabia o que era. Não sabia. Não aí sabia se tinha passado. Tempo, aí, mais. Isso foi dia. Deve ter sido dia 8, 9. Aí quando foi no dia 15. Eu recebi a notícia. E eu tava participando de uma roda de conversa, uhum. porque eu, eu, eu faço parte de um, um, um programa do governo do Estado que se chama Empoderadas. Empoderadas. Empoderadas, Meu Era Deus, um legal. projeto uhum. que eu entrei nesse projeto a convite da Erika Paz. Era um projeto que se tornou um programa uhum. do governo. E ele, lá tem a equipe de psicologia, a equipe de serviço social, uhum. enfim, advogados. Pra mulheres, né? É, a gente é para trabalhar o enfrentamento e prevenção mulheres, à violência. Vítimas de violência. Vítimas de violência. Exatamente. Né? Preparar e enfrentar. É. E aí eu estava numa roda com homens hum. no Metrô Rio. Uhum. Homens com cargo de chefia dentro do Metrô Rio. Conversando com eles, falando sobre a violência contra a mulher. Sobre todos os tipos de, de abuso, enfim, todos os tipos de violência. E eu tava com meu celular no modo avião, igual tá aqui. Eu fiquei lá, sei lá, umas quatro horas. E aí, quando terminou, eu liguei, eu tirei do modo Tirou avião. Tirei do modo avião. Aí tinha ah, mensagem da produtora, a Luísa. Aí, ah, Diogo, tentei falar com você e não consegui. Tem uma notícia pra te dar, mas não falou que notícia era. Eu deduzi, porque eu falei, gente, sim, a notícia... Só pode ser, só pode ou sim ou não. É, mas, é mas eu acho que ela não ia, ia ligar fazer, esse suspense, pra fazer esse suspense. Exatamente. Que... Pra me dizer que não foi. Uhum. E aí só bebeu. Um. Uhum. E aí, eu já tinha quase certeza, mas não tinha certeza. Aí saí de lado, metrô rio fui pro Largo do Machado. Aí quando eu cheguei no Largo do Machado, que eu tinha um compromisso lá, eu consegui falar com a Luísa. A Luísa me deu a notícia no Largo do Machado. Eu fiquei. Ela falou: "Diogo Orlando é você. Você passou." Largo do Machado nunca Gente, mais tirar um cenário não, qualquer. Não. Nunca foi porque assim foi um filme da, na minha da, cabeça da, da da casa do Museu da República. Sim, eu ali no meio da praça com as uhum. pessoas passando. Nunca vou me esquecer. As querendo. pessoas passando e eu recebendo a notícia e eu emocionado querendo gritar para o mundo é. querendo e é. aí tem aquela parte de água ali, né? Que tem um laguinho e tal. Aí eu sentei. E muito, já é muito emocionado. Uhum. Passou um filme. Passou um filme na minha cabeça. Porque eu lembro de eu ali no Largo do Machado, anos atrás, voltando de. Da época da CAL. Uhum, sim. Voltando Laros de, gêneros. por exemplo, evento no Morro da Urca, que eu fui recepcionar no evento no Morro da Urca. E aí não dava tempo de voltar para Campo Grande, porque eu tinha aula na CAL de manhã. Uhum. Então, às vezes, de fazia madrugada. A hora... Fazia a hora no Largo do Machado. Largo teve casos de eu sentar ali ficar esperando a hora passar e cochilar. Daquela uhum. cochiladinha. Eu que falei, meu Diogo, você não pode ficar aqui, vai dar mole, cara. Aí uhum. é, eu ia caminhando para perto da Cal, para poder ficar num lugar mais seguro. Uhum. Então, assim, passou um filme, aquela, aquilo que eu falei no início, o nosso é. encontro Voltando aqui. Do lado, ônibus. E ali passou um filme na minha cabeça. Que legal. E um sentimento de gratidão e, e uma alegria, uma alegria que... E de etapas vencidas, de né? Etapas de etapas vencidas. Que tava tudo certo, desde, desde o início, certo. né? É. É. Uhum, que bacana e eu fiquei extremamente feliz ali e aí depois o André me ligou o André Câmara me ligou para falar sobre sobre o trabalho sobre as escolhas que eu ia ter que fazer né e, e para eu pensar sobre elas haja já vista que eu vinha atendendo né uhum, sim é. sim mas ali e não é aí, que como, é que como né né uma gravar outra. uma novela é. É, ser ator principal atriz principal de uma novela é gravação. É que é, é, que é muita muito dedicação. espera. Muita espera, porque é. bater, filmar, montar tudo, mas maquiagem para dar, para dar, vestir, novela de época. É o de Então, né? Mas é então, muito, é muita, é muita dedicação. Com... É muita Você dedicação. tem que mergulhar mesmo. Então eu fiz uma escolha. No início eu ainda achei que daria para, para segurar tudo, para não tudo, mas assim, pelo menos atender um, um ou outro, uhum. mas eu vi que não dava, eu não ia estar inteiro e eu falei gente realmente eu vou ter que encaminhar uhum. e eu fiz isso eu encaminhei e mantive ali um, um certo um, um certo cuidado com eles em relação uhum. a essa, essa esse encaminhamento uma longe. troca não uma troca da maneira que era possível O pessoal da azul como é o nome azul as meninas aqui do Espaço do espaço azul do espaço, do espaço céu azul, azul né Só azul sol azul é, sol azul. Espaço só azul devem ter te ajudado né? é, é, elas elas e elas, elas ficaram super felizes que assim com, com tudo isso e eu e aí daí desde então eu comecei no, no processo Camila também recebeu a notícia no mesmo dia que eu no dia 15 de dezembro então no início de janeiro a gente já já começou já começou no início de janeiro então a gente já foi ali para preparação que foi por, por um curto período é, e é isso, é mergulhar. É estar inteiro ali para esse e trabalho. Eu que o... era um personagem que ao mesmo tempo ele era muito forte ele era muito doce. Doce. É, então tinha... era equilibrar duas coisas difíceis, porque tinha uma intensidade, tinha uma coisa do herói, né? Do herói. Da jornada do herói é, contra tudo, exatamente. contra tudo E o bem lá prevalece, mas tinha uma doçura. A jornada do herói, é. Né? É. Foi lindo. Foi lindo, foi um grande sucesso foi a novela foi assim as críticas muito positivas em relação à novela Total. a nossa audiência a gente a gente superou a, tipo, expectativa, a expectativa. entregou com padrão Entregamos muito e, alto e outra. as novelas que vieram antes da gente a nossa audiência foi melhor foi. do que as que vieram antes então assim foi uma aposta da Globo é, é, esse trabalho essa novela esse esse protagonismo preto exatamente é, né É um momento tão importante pra gente que sabe que Ocupando pouco tempo atrás a gente não tinha esse espaço não, não. de protagonismo né? de estar tá dando vida a, um, a, um, a uma personagem que as pessoas olham e falam ah, eu quero ter aquela profissão Isso mesmo. quero ser igual inspirar a ele, inspirar outras, outras pessoas, pessoas, ser espelho Exatamente né? Então é, a gente não tinha não. os atores e atrizes pretas não tinha uma empregada, uhum. motorista. Exatamente. É. E, e essa a gente novela. Teve o Tony Tornado, maravilhoso. Gente, o que é aquilo? É, é. 93 homem... anos. 93 anos com aquela vitalidade, a mesma cara. 93 anos. A mesma é, anos. cara. É, é. Impressionante. Pitanga. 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 Pitanga também com a gente. Então, assim, tivemos. Eu tive... Filardes também. Filardes, né? Isabel, Isabel Filardes, Filardes minha amiga. Maravilhosa. Nossa, maravilhosa. maravilhosa. Então, assim, eu tive ali um elenco. É... Maravilhoso. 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 Zezé Polessa. Zezé Polessa, Paulo é... Betti. É. Cara, foi. É. dava pra jogar até. É verdade. <laughs> Camila, né? A, a Camila, Camila. Gros, A Mariana Ximenes. É, Mariana. Tiago. É, Tiagão. É, muita gente boa. Muita gente. Então, é, eu, eu, quando eu chego nessa novela, é, ocupando esse espaço de, de protagonismo, uhum. que era um, é um espaço que é um marco é, é um momento que é um marco é. dentro da teledramaturgia. Uhum. Né? essa novela é um marco dentro da teledramaturgia. e fazer parte dessa história é, faz com que tudo que eu desejei até hoje que eu venho falando sobre isso desde o início da, da entrevista se que fique concreto sabe ver, tipo você concretizou eu estou concretizando é, coisas que estavam no universo e estavam para baixar o download, o download, download. da nossa é história, download, da humanidade. É. Você é. foi o cara que é. baixou. Então, Isso não quer dizer que virão outros, virão outros e outros. E assim como, como eu me espelhei, me espelho em muitos, né por exemplo, Tony Tornado estava comigo, nossa, Pitanga. Nossa. Né? É, é, é. Tem outras atrizes e atores, né Zezé, Zezé, Zezé Mota e tantos outros que abriram caminho para eu chegar até aqui. Que eles é, devem que a gente estar numa sabe. felicidade. Nossa, porque eles, eles, eles foram abrindo com foice é isso? A, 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 o caminho na selva, né? Pois é, ouvir das Zezé Mota que ela. Ai, eu assisto a novela todos os dias. Eu sabe, eu ouvi palavras dela, assim, de uma, de uma guerreira. Exatamente. Nossa, me deixa extremamente Zezé feliz. Mota maravilhosa. Então... A gente quer muito as Mota. Aqui, e, nossa, ah, claro. demais. O negócio que ela não responde, <laughs> maravilhosa é, estar com, com, com o Tony tornado com 93, é, anos, 93 anos lúcido, lúcido trocando ideia no camarim dando ideia e, e rindo, contando história rindo é uma, é uma simpatia. simpatia uma simpatia exatamente o Pitanga o dia que eu encontrei o Pitanga já entrou na novela já no meio. é no uhum. meio o dia que eu encontrei com ele ele veio falar comigo que estava acompanhando e enfim falaram, e falou teve várias ser coisas uma sensação linda de estar tá passando bastão né pois é de estar é. tá, porque assim eu, eu tenho uma frase, eu não sei de que, de que filósofo, que autor, não vou lembrar. Ele diz que quando você planta árvores sabendo que você não vai usufruir daquela sombra, você entendeu tudo, você entendeu tudo. sobre a história da humanidade. Que é o amor. Que é o amor. Então, é. assim, eu imagino o Pitanga, eu imagino o Tony olhando para você é. e falando, caramba, os nossos esforços é é. se materializaram. Né? É. O bastão foi passado, daqui para frente está limpo. né? É, isso. é lindo isso. É verdade. É lindo, muito lindo mesmo. Então é um momento, momento realmente muito importante pra gente. E tem duas indicações e... a prêmio, é. né? Tá com duas indicações tá a prêmio. Com tá, duas tá com duas é, indicações é verdade, a prêmio. É verdade, é verdade. É Engraçado, eu tenho uma sensação. E eu também tô, né? Tô, tô é uma, você uma, uma ator, é melhor ator. Revelação. É. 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 É, eu tenho uma sensação, não sei te dizer porquê. É uma mera intuição. Uhum. Me, essa novela me lembrou uma coisa revolucionária que aconteceu, claro, sentido oposto, de escravizaura. Hum. Quando a Lucélia Santos fazia uma escrava branca. sim Que aquilo foi um quebra de paradigma, quebra de paradigma naquele momento. Sim. Mas precisou ser branca para ser protagonista. Sim. Ok. Essa, você vem o protagonista preto. Hum. Eu acho que essa novela vai rodar mundo. Amei. Eu acho. É. Não sei por quê. Hum. Me deu uma sensação que era o contraponto. Ali precisou se fazer uma escrava branca Sim. e agora se botava um protagonista preto médico uhum. né, na década de 40 década ou 50. 30 e 40. 30 e 40. É. Era totalmente fora do paradigma. Sim. Entendeu? É verdade. Eu uhum. acho que vai ter vida longa e acho que tem grande chance de ganhar o prêmio. Ai, Mas é verdade, é verdade. É, verdade. Isso, olha, ser. a gente vai fazer Sim. uma volta aqui, se Sim. Deus quiser, depois você receber o prêmio. Sim. Até que você tem muito. Não, não. Dar, e tem né? uma coisa que eu achei interessante. Além de você ser lindo, que eu vi que ele é sósia de uma pessoa também ah, muito conhecida é? ah, olha, olha, vamos só. ver se você quer é o Donald Glover. Ah, é. <laughs> oh. que ótimo. Que é um grande ator. E que é um rapper uhum. bem conhecido. Você acha que tem alguma semelhança? Eu acho que tem alguma coisa. Não assim. tem. Você já conhecia ele? É, não? Sim, as, as, as pessoas às é, vezes se comparam, comparam com ele, gente. com o, o. Também o lado da, da série do. Atlântica. É é Atlanta. Não, o, Atlântica não, ele é de Atlanta. Dele, é. Ele faz a série Atlanta. O, o, o príncipe, não. O, o, como é que é o nome, gente? Daquela é... série que ficou muito conhecida, que é o protagonista é preto, o. Duque, Duque, de, de, não tem a série do Duque? Como é que tem, é o nome? Tem, tem sim, tem uma série Duque, sim. Duque. Acho que é no Netflix. Vem cá, meu nerd. É o Duque. Gabi. Fugiu o nome. Bridget. Bridge. Isso, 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 isso. As pessoas compararam muito Obrigado, no início. Estamos. Obrigado. Obrigado. Oi. Atlanta. Não, Atlanta, Atlanta foi Atlanta dele. O... É do o Glover. Do Glover. Esse é outro. É, o, o Britton é, é o que eles com falavam. Nerd. <laughs> As pessoas falavam muito assim no início, né? Porque a, a novela, de alguma forma, também bebeu um pouco, né? Nessa história. Uhum. No... Do Duque. Duque. É. Normal, Embora o Duque não na história não levante nenhuma nenhuma bandeira nada não fala nada sobre o racismo uhum. né que é o oposto da nossa é a, da nossa é, novela foi a bandeira né? do é, início ao é. fim é. e muito bem cedido quer dizer Marias. aí você ainda tem pessoas ilustres assim Oi, né aí. você por acaso se Oi, parece não <laughs> gente é muito <laughs> muito legal meu querido Bru voltamos para o Pipinho agora é. Chegou uma hora aqui que a gente fala que é momento pipinho. O uhum. que, que é momento pipinho? Pipinho é o nosso mascote, esse Ixi, cérebrozinho infeliz simpático. e contente. Uhum. Que a gente fala uma palavra e você é um devolve com o que vier na sua tá. cabeça. Também Perfeito. se não vier nada, tipo, ah, eu passo, não passo. tem problema, tá. ele não vai ficar chateado. Mas é o que vier. É o que vier. Sim, tá. Tá? Deixa o seu coração e sua emoção. Um, um sonho. Um sonho? <sos> Só uma palavra? Não, Não né? pode ser o que você quiser. Tá. Um sonho é que as crianças de hoje, que são o, o nosso futuro presente, possam seguir realizando os sonhos dela, delas, se transformando e transformando vidas. Lindo. Lindo. Tem certeza que você está inspirando muitas crianças não sei se com quatro anos, né? Porque você foi anormal, <risos> <risos> foi fora da curva. Falando sobre, Mas... sobre inspiração, desculpa falar não, uma, uma por parte favor. porque me lembrou uma coisa que eu tava falando sobre os atores e atrizes pretas que me inspiraram e que abriram caminho. Eu desejo muito, muito ser espelho para outras crianças, para outros jovens, para outros atores, pessoas que vêm da periferia, pessoas que vêm da, né, da comunidade e que olham e falam gente será que eu consigo Será que eu posso eu pode pode posso te dizer uma coisa você vai inspirar muito mais gente do que você imagina porque você eu tenho certeza que as pessoas conhecendo esse teu lado psicólogo esse trabalho com teia essa inspiração vai ser bem mais Ampla do que você está pensando é, né? Falaremos sobre isso. <laughs> tá bom. Pode ser que eu esteja lá servindo a pipoca. A pipoca. Não <laughs> fé. Ai, fé. A fé. É... A gente não pode perder nunca. A gente tem que manter ela sempre, essa chama da fé acesa. Eu tô vindo do Sírio de Nazaré. Né? Eu Passei... vi, tá com a pulseirinha. Passe... Tô com a pulseira né? do Sírio. E eu, eu, eu só ouvia o que falavam do sírio. Presenciar o sírio me fez, é, me fez poder mensurar, obviamente, mas é entender que a fé, independente de que religião... Sim, sim, fé não tem nada a ver com não a tem, religião. Não tem, independente de qualquer coisa. Porque tínhamos ali pessoas de várias religiões. Uhum. Mas quando a gente tem fé naquilo, a gente consegue realizar. Então, é, a fé é algo que ninguém pode perder ela. A gente tem que manter essa chama da fé acesa para realizar. Luz que nos guia. Luz que nos guia. Isso. Fantástico. Amor. Amor. Amor é um, é um sentimento que a gente pode praticar, a gente pode passar para o outro... Desde o momento em que a gente acorda, desde o momento que a gente sai na rua. Amor é, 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 é essa troca genuína: é olhar no olho, é enxergar o outro, é ouvir o outro de verdade, uhum. é ser empático, é poder estender a mão. É uma ponte afetiva, é uma ponte afetiva com o outro, né? com outro. Então, eu acho que. Acho não. Amor é estar com o outro. É estar com você, é também se amar, né? Com se certeza. cuidar, é, se proteger, mas também sem deixar de proteger o outro e de estar com o outro. Perfeito. De verdade. Não, deu para sentir muito é. amor hoje aqui. Porque é verdade. Toda sua fala é, verdade, é uma fala é de é amor. verdade. E é uma coisa que é, é uma energia expansiva. Né? Ela, ela, ela chega. Criatividade. Criatividade, vamos lá, criatividade, curiosidade. curiosidade, estar, é ser curioso, é, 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 é movimentar essa curiosidade, é se fazer curioso, porque quando a gente não é, a gente tem que se movimentar para ser, Entendi, né, buscar tá ser, Entendi. né, porque é isso, a curiosidade... Traz essa criatividade. Porque quanto mais você conhece, quanto mais você viaja, quanto mais você estuda, mais criativo você é, mais criativo, criativo você mais fica. Mais informações é. que você tem para conectar Exato. de formas criativas. Exato. Né? E, se você tivesse um superpoder, qual seria e por quê? Ele aqui está vestido de super, é. né? Tipo é. Se eu tivesse um superpoder. É... Me vê aqui agora isso. Mas a, nenhuma mãe e nenhum pai deseja ver um filho doente. Uhum. Né, eu acho que... Eu não tenho filho. Uhum. Mas eu acho não que não existe... Filhos, é, mas tem filho muitos bom, filhos. Os seus é. filhos de teia são filhos. É, no caso, são, você se dedicou e é, conectou são. uma pandemia. É, mas eu vejo e leio e, e vejo muitas situações assim de pais que, que perdem seus filhos ou que Passam a vida toda cuidando ali do filho e, e dando tudo que tem para que esse filho uhum. tenha saúde e se, se cure. Então, se eu tivesse um superpoder, me veio agora na cabeça. Tá, tá. É agora eu mesmo. Eu iria fazer com que nenhum pai, nenhuma mãe passasse por isso. Ou então que se passasse poderosamente, você os livrasse Exatamente. disso. É, exato. É também amor, né? O é. que você falou. É seu maior desafio. Hoje. Meu maior desafio hoje. Meu maior desafio hoje. Uma vez. É... Eu, outro dia, eu, eu já tinha lido sobre. que Eu fiz uma peça há uh, um tempo atrás, chamava Mania de Explicação, com direção do Gabriel Vilela. Mania de Explicação. Adorei. É, é um texto da Adriana Falcão. Que é maravilhosa. É. Nossa. Direção do Gabriel Vilela e foi um espetáculo que eu rodeio o Brasil com ele foi muito legal era um musical a gente cantava as músicas do Raul Seixas e o livro mania de explicação que agora tem a peça mania de explicação no livro com as nossas personagens é fala né o significado de amor significado de, de saudade e enfim e aí esses dias esses dias não quando começou a, a novela a Luana Luana Peovani me mandou uma mensagem e aí ela falou assim Diogo sabe o que você sabe né você sabe hum. o significado de sucesso né eu sei hum. Falei, sei a ela pois é sucesso é você continuar fazendo tudo aquilo que você sempre fez mas só que agora todo mundo vai saber <laughs> maravilhoso né maravilhoso. então um grande desafio pra mim e que eu pratico isso diariamente mas é Continuar sendo quem eu sou. Está conseguindo. Perder. Isso é maravilhoso. É. A gente não, des... não desconectar das nossas raízes, não esquecer quando tudo começou e como começou. É. Né? E eu não sei nem se isso é um sucesso, mas eu acho que isso é a característica de quem. É... O sucesso não, não, não é te transforma, uhum. ele só te apresenta para mais pessoas. Sim, né? bacana isso. Eu entendi foi. o que a Luana é, colocou. O falou que tem todo entendi. sentido. Entendi, tem todo sentido. Foi um bom conselho. <risos> <risos> Mas ela pode ficar tranquila, porque ele já sabia é, disso. <laughs> já. Uma frase. Uma frase. Que te define, uma frase que você gosta. Que eu gosto, que eu sempre falo: carinho salva. Carinho, carinho salva. Um livro que você gostaria de indicar um livro tem o, o tem esse é. aqui né com afeto ah. Caim, né uma fábula além do espectro mas só mês que vem tá gente novembro que nós vamos instalar Sim. <laughs> olha é, eu posso falar do é, assim falava Zaratustra assim ah. falava Zaratustra porque eu acho que passa uma mensagem é, muito muito importante e é atemporal é verdade é verdade né Uhum. É... Esse é o filósofo predileto. Posso dizer que que um deles. Um deles. Uhum. E, e, e esse contato do homem com a natureza, com tudo que às vezes quando a gente está aqui em contato com os outros no meio do trabalho, com tanta coisa que acontece, é, a gente não, a gente pa... muitas pessoas param de perceber. Uhum. E, e quando esse homem desce lá da, da, da montanha, desce lado de onde de todo do, do, desce de onde ele ficou por um bom tempo, e ele fala isso para os outros, e as pessoas não entendem nada. Não entendem nada. Eles realmente não entenderam nada. Eles precisam viver isso para poder entender. É o que a gente falou desde o início. É. Né? Não adianta você fotografar, filmar um show se você não abre mão da tecnologia é. para viver aquilo. É. Você Sentir. não tá fazendo memória. Não. Você tá entupindo de informação no é cérebro. Mais nada. É né? verdade, E finalmente, uma saudade. Uma saudade. Verdade. Uma saudade. Ai. Deixa eu ver. Ah, eu tenho saudade de quando eu. quando eu era criança. Meus pais tinham uma casinha que eles alugavam, uma casinha de sapê na Ilha Grande. É nível é, na Ilha Grande. Na ilha grande. Na é verdade, tinha muito, Na praia de Manguariqueçaba, uhum. era uma praia que não tinha luz. Não tinha. A gente tinha que andar com lampião. Tecnologia, só pescadores. Era, era, só tinha pescadores. Era, a gente andava com lampião. E, e essa casinha. tinha gerador. É, mas pra essa, essa praia, por exemplo, era uma casa aqui, uma casinha aqui de pescador. Outra, outra lá, lá. Muito longe. E aí tinha na frente da casa tinha umas pedras. Uhum. Não era areia ali. A praia não era ali. Pra ir pra praia, ou você ia nadando, ou você subia uma trilha aqui para descer pra lá na areia. Descer na areia. Na areia. Então, é, foi um momento. É, para mim, é, me, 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 meus pais não sabiam, mas eles, com essa casa ali, eles me trouxeram, me deram de presente muitas coisas que eu carrego até hoje. Sabe? Uhum eu acho que eles nem sabiam o que, que. Provavelmente eles, não. Sabe? E, e ali a gente tinha esse contato um com o outro, essa coisa de conversa, de conversar, de, de se mesmo. ouvir, de ouvir uhum. história. Sim, porque não tinha televisão, não tinha não nada tinha, disso. Não, não tinha. E a gente ia pro cais, a gente pegava o lampião, ia pro cais, sentava no cais, ficava vendo as estrelas, ficava contando história, sabe? Contando as estrelas, contando piada. Sabe? Histórias às vezes assim, assustadoras. assustadoras então, é... que depois ninguém dormia Exato, todo mundo exatamente. Dormia é. né? Então, se eu falar de saudade, tem saudade dessa época, que desse legal. momento. Que legal. Sabe? De viver isso. Que legal. Deu pra ver aqui. <laughs> eu, já eu, vi, eu, fui lá, eu já vi o céu estrelado. Meu querido, muito obrigado. Eu que agradeço. Foi muito... Muito legal te conhecer, que melhor agradeço. do que eu imaginava. Ah, obrigado, obrigado. <laughs> muito Bianca, obrigada. Obrigado. obrigada, muito obrigada. obrigada. Olha, obrigada me emocionou tantas vezes. Muito, Mas, muito vezes. obrigada, muito obrigada, foi muito foi gostoso mesmo. Também várias foi. vezes subiu, desceu, subiu, Sim, desceu foi. e a gente bate papo maravilhoso, de muita energia é... e banhado no amor e Muita no emoção amor. boa. É. Muito bom. Obrigada. Verdade. Obrigada amiga. Eu que agradeço. Obrigado. Eu queria que agora você usasse essa câmera aqui para dar todos os seus recados para os seus fãs, para os seus, seus seguidores. Sim. Tudo que eles vão gostar de saber de você. Primeiro eu quero agradecer por todas as pessoas que começaram a me seguir depois que me conheceram na novela. Eu tenho recebido um carinho imenso pelo Instagram. Né, cada mensagem, cada palavra ali, carinhosa, né, desejos genuínos, é, me alegram muito, fico muito feliz. E para mim faz. Para mim é como, como se me abastecesse, sabe? Me abastece para seguir em frente, fazendo, mostrando a minha arte, né, tentando fazer a diferença no mundo. Então, quem não me segue, pode me seguir. É, Diogo.almeida com dois L's. Tá, lá no Instagram. Tem o meu livro que estou lançando agora em novembro, definindo a data, com afeto, Caim. Caim, em urubá, significa filho muito aguardado, muito desejado. Então, esse aqui também é um filho muito aguardado, muito desejado e eu estou muito feliz de realizar. É isso. Muito obrigado. Estou muito feliz de fazer parte desse... Fazer parte, não. de Fazer parte, sim, desse encontro aqui. Muito obrigado. E poder trocar com vocês e... Enfim. Muito obrigado pela troca. Vamos ter o retorno, tá? né? A tem revanche. Um retorno. Não teve briga <laughs> nenhuma, mas nós vamos tem ter. Tem um a filme revanche. que eu não falei, lembrei, ah, tem um filme. Eu tô, eu tô filmando. Lançar... Um... Ah, você tá filmando. Eu tô filmando, eu tô filmando um longa-metragem. É tá sendo muito bom fazer. São os desafios. Ter, ter essa experiência lá em, na Bahia e da vida a essa nova personagem. Tô feliz. Que tô bom. filmando lá tô, entre Rio e, São... Rio e Bahia. É um momento, momento a importante. A conexão é Rio, é. Bahia. É, é Rio, isso, e o é por isso filme é é Missão, é. Porto, missão Seguro. Porto Seguro. Missão Porto <laughs> Seguro. Muito conexão obrigada. Missão dele com Rio e Bahia. Não é? <laughs> Queridos, a gente está finalizando mais um episódio do Pod People. Hoje foi com esse cara incrível que eu amei conhecer, Diogo Almeida, que trouxe para gente. Amor, empatia, generosidade, talento para dar e vender. Se você não segue ele, começa a seguir, porque você não sabe o que você está perdendo. Ai. E ele faz parte do que a gente sempre fala aqui no Pod People, de pessoas que estão dando o seu melhor para a gente poder construir seres humanos sustentáveis. Porque são os seres humanos sustentáveis que vão fazer o um mundo melhor, não tenha dúvida. Muito obrigado e até o próximo Pod People.